Opa! Aí está, estamos ao vivo para todo mundo, direto de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Estamos aí hoje para mais uma rodada, a terceira rodada do fortíssimo da fortíssima Copa Marcel Duchamp, sexto aberto de Montevideo, com mais de 130 jogadores, 6 mil dólares Americanos em prêmios. E temos aí nosso querido Alexander Fier na mesa 10. Ontem ele empatou com o Kaiser Mafra. O Fier está contra o Gabriel Baran de Aran. O link do Jesus tá meio zoado, cara. Dá uma olhadinha aí pra ver se melhorou. Opa, bora lá, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos de volta aqui ao meu canal. Muito obrigado a todos vocês que já estão aí. Daqui a pouco o pessoal começa a chegar. Nós temos aqui, ó, uma boa partida. O Neuris Delgado contra o Lucas Rod também. Contra o Luiz, né? Luiz Ernesto Rod. Deixa eu achar aqui a partida. O Fir tá ali. O Matsura com o Alejandro Vizilac tá aqui também. O Paulo Estevam ontem, que empatou com o MF, também está ali. E temos o Kaiser Mafra também jogando. Tá na mesa 20 contra o Diego Moreno. Kaiser Mafra, que ontem ficou, ganhou contra o Fier. Aí o Fier ofereceu empate e ele aceitou. Deixa eu ver. Bom, cara, são os brasileiros, os BRs que nós temos hoje. Então vamos acompanhar aí nossos brasileiros, nossos queridos BR. Temos o Fier contra o Gabriel Baranjaran. Aí temos na mesa 1 o Neuris Delgado com o Luiz Ernesto Rod. O Matsura tá jogando aqui também. Ainda não começou. O Paulo tá jogando contra um MI Leon Piasecki do Canadá. E o Kaiser Mafra tá aqui na mesa 20 contra o Diego Moreno. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos aí. O pessoal tá ali na frente da câmera, a gente não tem o que fazer, tá? A câmera é o que eles nos mandam. Grande Igor, salve! Eu sou de Porto Alegre, Igor. Eu sou de Porto Alegre. Salve, salve todo mundo que está chegando aí agora. Estamos aí começando mais uma rodada da fortíssima Copa Marcel Duchamp, sexto aberto de Montevideo. 130 jogadores. 133, eu acho. Sei que tem 14 países, 6 GMs e uma penca de mestres internacionais, mestres FIDE, candidatos a mestres nacionais. Então temos bastante gente forte jogando esse torneio. E então vamos dali, torcendo para os brasileiros. Hoje nós temos só a mesa 1 aí, que está na câmera, e a mesa do geral. O Fear, como ele empatou ontem, ele acabou sendo puxado lá para baixo. Então a gente vai ver o Fear na mesa 10. Só na mesa 10, olha, o nosso querido Alexander Fear. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Dali. Vamos, muito obrigado pelas palavras aí. Pessoal, lembrando, quem chegar aí agora, já se inscreve, já deixa o like. Porque quando vocês dão like, vocês ajudam um parceiro aí a fazer a live aparecer para mais gente. E assim crescer, né? Deixar. A gente está com a meta de 1.500 inscritos. Dificilmente nós vamos chegar hoje, mas vai que, né? Nós temos 1.410 inscritos. Então, já agradeço a todos vocês, muitíssimo obrigado. E vamos dar ele, né, pessoal? Deixa eu ver aqui se teve lance nas partidas. Ô, Igor Grilo, muito obrigado, cara. Eu também sou de Porto Alegre. Inclusive, se tu tiver aí um grupo de amigos, alguém que joga, e quiser compartilhar o link do canal, cara, muito feliz aí a todos vocês que estiverem na live, compartilharem o link do canal. E vamos junto aí, né, galera? Vamos junto pra ver aí o nosso querido Alexander Fier. Aqui tem o Kaiser Mafra e ainda não começou o jogo.
O Paulo Estevão aqui começou. Paulo Estevão que ontem segurou um MF de 2.250, hein? Paulo Estevão é bom jogador, galera. Vamos lá. Matsura contra o Alejandro Vizilac. Matsura que ontem ganhou uma partida no finalzinho. Temos aqui essa partida que eu acho que pode ser bem interessante pra gente olhar. É na mesa 1. O Neuris Delgado contra o Luiz Roth. Vamos tentar ver mais ou menos as ideias que eles vão colocar em prática, né? Aqui jogou E4. E4. Quando o jogo é de campeonato, tu joga E4. Boa tarde, boa tarde. Cortes do Mário. Cara, essa tá fortinha aí do Mário. Sempre que eu vejo, eu fico feliz, cara. Eu acho muito bom. Gosto muito do jogo. Virei absolutamente todos os jogos do Mario que eu já joguei. C5, cavalo F3, D6, D4. C por D4. Até aqui tudo normal, né? É uma variante na Nasdorf da Siciliana. Cavalo B3 e... Agora quem tá pensando aqui é o Neuris. Como a gente vê na tela, o Neuris tá de preto ali. O Luiz Rod, uruguaio. Joga bastante no Brasil. Inclusive jogou o Floripa Chess Open, se eu não me engano. Tá jogando aí. Mestre Internacional. Vamos ver o Fier aqui. O Fier tá jogando. Ele que já deixou o Fier chegar nessa posição aí com esses peõezinhos aí. Fier que ontem... Vai sair um vídeo no canal, tá, pessoal? Ah, vou ver quanto é que eu consigo fazer cortar esse... Fazer esse corte da partida do Fier ontem. O Fier ontem conseguiu empatar perdido. Ele ofereceu empate e o Kaiser Mafra aceitou o empate. Então vamos... Aqui jogou E4, Fier, como jogo de campeonato. D4, cavalo F6, uma pique, né? Aqui é uma defesa pique, tá, pessoal? Cavalo C3, G6, F4, bispo G7, cavalo F3. Olha que deixar o Fier ficar com essa posição aqui. Não que seja absolutamente ganha para, né? Mas um cara que nem o Fier vai aproveitar isso aí. Vai se aproveitar dessa brincadeira. Nosso querido GM Alexander Fier. Pessoal, se alguém quiser ver os comentários aí, os resultados, no caso, né? Eu deixei o link do Chess Results. Tá aí na descrição do vídeo. Vocês vão achar ali o link do torneio. Se vocês quiserem olhar os resultados, as partidas, quem tá jogando e tal, vocês conseguem olhar por ali, tá? Fala, e aí? Valeu, meu querido. Muito obrigado pelo like. Pessoal, quem chegar aí, deixa o like, já ajuda o parceiro. Quando vocês dão like, vocês informam pro YouTube que a live tá legal, que a live tá ok, e acabam ajudando a live mesmo a ser mandada para mais pessoas. Então ajuda a chegar mais gente no canal. Então deixa o likezão aí, ajuda o brother, que não custa nada. Qual é o seu Mario favorito? O meu é o Super Mario Bros. 3. O meu é o Super Mario Bros. 3. Mas eu gosto muito do 2, eu gosto muito do 1. O Mario World, apesar de eu ter jogado bastante ele, eu gosto até, mas não é assim. Eu gosto muito do 3, cara. O 3. E gosto muito do Yoshi's Land também. E o Mario Kart, né? Então, cara, gosto bastante. Perdoou a alma do Ivanchuk. Sou da Zona Leste de Poa, Partenon. Eu moro no bairro Santa Teresa, na Zona Sul de Porto Alegre, meu brother. Tamo junto. 35 pessoas já chegando, já olhando aí. A gente tá olhando aqui o Fir jogar. Infelizmente o Fir não tá aqui nas câmeras, porque o Fir empatou ontem e foi pra mesa 10. Então nós vamos ter 4 BRs aqui nos tabuleiros, tá? Nós vamos ter aqui o Fir que já tá jogando. O adversário já jogou dele, já jogou um A6, já ficou com uma desvantagem ali, né? Mas não quer dizer tanto assim na abertura, né? Vamos esperar. Temos o Everaldo Matsura, que a partida aparentemente não começou. O Paulo Estevão, que ontem segurou o MF lindamente, segurou a partida, conseguiu empate com o MF, tá jogando aqui contra o Leon Piasecki, um mestre internacional canadense. Desse eu não conhecia. E o Kaiser Mafra, né? Que ontem empatou com o Fier. Só com o Fier. Empatou, ganhou. Ele tava ganho contra o Fier ontem. Kaiser Mafra jogando muito xadrez. Aqui jogando contra o Diego Moreno. E4, C5, uma sicilianazinha. Variante O'Kelly. D4. Peão por peão. Cavalo por peão e cavalo F6. E aqui tudo normal no front, galera.
Estamos aí esperando, vamos olhar o Fierzão aqui. Deixamos mais no Fier mesmo, né? Lembrando que nós temos 5 BRs. Galera, nós temos 5 BRs no torneio. Eu vou colocar aí na tela pra gente dar uma olhadinha, tá? Só um pouquinho. Quem chegou agora, quem não tá ligado no torneio. Esses aqui são os BRs, ó. Tá? Temos o Fier, temos o Everaldo Matsura, os dois GMs. Nossos GMs conhecidos, queridos aí. Temos o Paulo Estevam, temos o Kaiser Mafra e temos a Julinha, Júlia Goiten. Júlia, que é aqui do Sul também, mora em Pelotas, uma grande amiga, queridíssima, tá aí jogando o campeonato também, então vamos esperar para dar uma olhada neles aí. Deixa eu ver quantos anos tem o Leon Piasetsky. Ele é de... Caramba, cara, ele é da velha escola aí. 50, ele é de 51, cara, ele tá com 73 anos, então. Eita, já é um cara bem rodado aí. Vamos ver se o Paulo Estevam consegue fazer uma frente aí, segurar ele e tal. Nunca é fácil jogar contra esses caras titulados aí, não importa a idade, né, galera? E olhando aqui a classificação, após a segunda rodada apenas, nós estamos na terceira. Temos somente estrangeiros, por enquanto, na frente ali, né? Tem muita gente empatada. Lembrando que hoje é a terceira rodada. Nós temos mais... 6 rodadas, são 9 rodadas, então dá tranquilamente pro Fier, pro Matsura chegarem lá na frente e ainda serem campeões tranquilamente. Nós vamos ter hoje às 3 horas, durante a semana às 19 horas, todos os dias, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, todos os dias às 19 horas vamos ter rodada. E no sábado é a grande final, a grande rodada final, que é às 10 horas da manhã, certo? Então eu espero todos vocês aqui quando tiver rodada, apareçam, deem um like, conversem comigo no chat, sem problemas nenhum. Bom, vemos aqui o Fier e o Matsura estão empatados com 1,5. Se ganhar hoje já devem subir lá para as primeiras mesas novamente, então vamos torcer para que eles ganhem. Tem o Kaiser Mafra aqui com 1,5 também, o Paulo Esteban também com 1,5, vamos torcer para que eles consigam bons resultados hoje. A gente consegue pegar eles amanhã. E temos a Julinha aqui. Com 1 ponto, ela perdeu a primeira para uma WGM, então não foi fácil. Mas estamos aí, né, pessoal? Estamos olhando aí esses... Vamos voltar lá para os tabuleiros. Vamos ver se já teve lance nos... Bom, aqui no Dufir sempre tem lance rápido, né, pessoal? Então depois de A6, jogou E5, tomou de F... Jogou cavalo em D5. Bispo C4, o Fier sempre muito dinâmico, desenvolvendo peça, né? Jogou C4. E agora tá pensando o adversário do Fier. Dá pra jogar cavalo por C3, que eu acho que é uma boa. Bispo C6 também parece ser uma ok, né? Apesar de que o Bispo C6 tem cavalo G5, mas... Sim. Se joga pro P6... Cavalo G5 não parece ser tão... É estranho. Ah, aqui tem esse, né? Toma e toma aqui. Ah, esse toma... Toma... É, eu acho que tá normal. Se, por exemplo, o cavalo toma aqui... Bispo toma F7 é um bom lance. E aí o rei tem que tomar o cavalo e aí toma aqui. E tá tudo parelho. A diferença é que as pretas vão ficar com o rei exposto no centro, né? Então, bem interessante, né? Bem interessante aí a variante. Ele jogou pro C4, deve tá sabendo já, imaginando que depois de cavalo E6 tenha essa variante bem legal. Bem bacana. Salve! Salve! E aí, o Kut deixa... Cara, eu sei quem é essa pessoa, eu não vou falar porque eu não sei se pode te falar quem é, mas cara, esse nick aí é sensacional. Pessoal, cheguem aí, deixem um like, ajudem o parceiro a crescer aí. Quem quer ir de paraquedas agora aqui no canal, meu nome é Everton Togni, eu moro no sul do sul. Eu moro no sul do país, da América do Sul, né, sul do Brasil. Moro em Porto Alegre, então... Fiquem à vontade para deixar o like e se inscrever no canal. Ajuda o parceiro aí. Nós estamos com a meta de chegar nos 1.500 inscritos.
Faltam aí uns 90, mais ou menos. Então, ajuda o parceiro aí. Estamos juntos. Vamos ver aqui o que tá rolando aqui nas mesas. Sem ser do Fer aqui. Temos o Neuris Delgado contra o Hot, tá? Na primeira mesa ali. Na primeira mesa, a gente já tinha visto que eles tinham jogado uma siciliana variante Nardorf. Depois de A6, cavalo B3, E5. Aqui é tudo bem, bem conhecido pela teoria, né, galera? Então, não tem assim... É difícil desses caras errarem na abertura. Jogou F4, E pro F4. Dama D2. Bispo em E7, rocão. Cavalo C6 e bispo por F4. E agora parece que fica batendo nesse peão aqui, né? Mas joga cavalo E5, provavelmente. E aí não tá batendo diretamente nesse peão aqui. E o cavalo E5 fica com uma casa ok, né? Uma casa boa aqui. Dale o cut de chess. Quais os próximos torneios de gêmeos brasileiros devem jogar nos próximos meses? Carlos, tem um torneio, caras. Deixa eu dar só uma olhadinha aqui que eu vou mostrar pra vocês que tem um torneio que acho que é Catas Altas, acho que é. Deixa eu dar uma olhadinha. Que é um rápido, tá? Eu vou achar aqui pra nós e eu vou botar na tela, tá? Só um pouquinho, galera. Um minutinho que eu vou botar na tela pra nós aqui, pra vocês verem quem é que está inscrito nesse torneio, tá? Espera aí, só um minutinho. Deixa eu achar pra nós aqui. Cadê? Não tá aqui o torneio, cara. Sumiu o torneio, brother. Mas é um torneio que tem Luiz Paulo Stupi, tem Rafael Leitão. É um torneio rápido de xadrez, então vamos ter uns caras bons aí. Eu não sei se tem mais GM, eu tô tentando achar aqui pra gente ter uma ideia, galera, de quem tem, quem tá jogando esse torneio, quem tá inscrito pro torneio. Então, deixa eu dar uma olhadinha. É, o torneio sumiu daqui. O torneio sumiu daqui. Olha, mas nós temos um torneio que apareceu agora aqui, hein? Araraquara Chess Open, aberto do Brasil, pensado. Deixa eu ver aqui a data disso daqui. A data dele é no dia 19 ao dia 21 de fevereiro, ou seja, daqui a 2 semanas. Olhem quem é que vai jogar. Temos bons nomes, hein? Aí, ó. Aí na tela, ó. O Neuris Delgado, o Eldebs, Stuart Raven, dos Estados Unidos, não sei quem é, Bernardino, Simon Langdé, que joga bastante aqui, o Luiz Rod, que está aqui no de azul, na tela, MI, aí temos o MF aqui, e alguns bons jogadores conhecidos já, tradicionais, que legal, hein? Araraquara Chess Open. Eu tava tentando achar aqui, ver se achava alguma coisa, mas aparentemente não tá aqui o que eu queria achar pra mostrar pra vocês. Não tá aqui o que eu queria achar pra mostrar pra vocês, que é o... Acho que é Catas Altas o nome. Mas beleza, né? Beleza. Quando aparecer, assim que aparecer, eu mostro pra nós aqui, eu trago pra gente dar uma olhadinha. Opa, e aí, Newton? Boa tarde, meu querido. Seja bem-vindo todos. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos acompanhando aqui o sexto aberto de Montevideo. Aqui a gente está olhando a partida do Neuris e do Luiz Rod. A gente já vai para os brasileiros, tá? A gente está olhando aqui que jogou cavalo H5, o Neuris. Cavalo H5. Depois de bispo E3. Cavalo E5. E a posição tá mais ou menos equilibrada. Por que não pode jogar esse aqui? Ah, claro que não pode, né, pessoal? Por que não pode? Porque perde dama. Não tem defesa aqui pra tirar, então não pode tomar. Olha a armadilha aí, ó. Olha a armadilha aí, ó. O cara toma o peãozinho e perde a dama. Então tá assim a posição. Vamos olhar do Fier aqui rapidinho. Vamos olhar a posição do Fier, Alexander Fier, nosso GM, querido GM brasileiro.
tinha jogado pro C4. E agora o adversário do Fer tá pensando já. O Fer com 1 hora e 33, o adversário com 1 hora e 16. A gente tava olhando aqui, pode jogar cavalo pro C3, pode jogar bispo E6. Cavalo B6 também é uma jogada ok. Vamos olhar o Matsura que estava jogando já teve lance. Depois de E4, E6, D4, D5, jogaram uma francesinha, né? Cavalo D2, essa variante aqui é uma variante para tentar sair um pouquinho da teoria normal de cavalo C3 ou do peão ou a variante do avanço aqui. Isso aqui é uma variante Tarrasch, tá? A francesa. Para quem quiser fugir um pouquinho da teoria mais estudada, né? Essa aqui também é uma teoria conhecida. Aí cavalo F6, E5, o avanço normal, cavalo de FD7, bispo em D3, C5. C3, cavalo C6, cavalo de G em F3, dama B6 e roquezinho. E aqui uma levíssima vantagem para as brancas. Tudo bastante conhecido já, né? O pessoal joga bastante isso aqui hoje em dia. Então, estamos aí acompanhando a partida do Everaldo Matsura contra o Alejandro Vizlik. Vamos olhar o Paulo Estevam, pessoal. O Paulo Estevam, que ontem conseguiu um empate, segurou um match feed forte do Uruguai. Muito bem o Paulo Estevam. Vamos ver se hoje ele consegue fazer o crime contra o Leão Piasecki. Aqui eles jogaram D4, cavalo F6, C4, uma abertura índia, né? Com cavalo F3, B6, que virou meio que o que virou na verdade uma índia da dama, G3, bispo A6. Dama C2, o bispo volta para B7 e bispo G2. E aqui tá bem equilibrado. Eu tô achando que o Paulo vai se sair bem. Ontem a gente acompanhou a partida dele inteira. O Paulo jogou muito firme a partida ontem. Foi muito legal de acompanhar. Ele segurou o Master Feed. Na verdade, não é que ele tenha segurado. Ele jogou bem e o Master Feed não conseguiu achar nada para ganhar. E aqui nós temos o Kaiser Mafra, que ontem empatou com o Fir numa partida muito legal. Muito legal mesmo com o Kaiser. O Fir ofereceu empate ao Kaiser. O Fir estava por baixo na posição. Então, aqui, depois de E4, C5, cavalo F3, A6, D4, C por D4, cavalo toma D4, cavalo F6, bispo D3, E5, cavalo F3, cavalo C6, C4, jogou Diego Moreno. Bispo B4, cheque, bispo D2 e roque pequeno. Aqui vai ser uma partida bem equilibrada, aparentemente, sem nada muito fora do comum. Vamos voltar lá para nossa partida do Fear, o Fearzão da massa. Bom, aqui o cara jogou C6 e já ficou pior na posição, hein? Depois de C6, o Fear já fez o roque pequeno. E tá com uma posição melhor aqui. Não dá pra dar muita chance pro Fier, não, hein? Dá muita chance pro Fier, o Fier vai te esmagar aqui. O Fier já começou jogando E4, D4, virou uma pirque, né? O Fier com os três peãozinhos no centro, coisa linda de se ver. Depois de A6, o Fier já jogou E5 rápido. Tomou o peão. Tomou de F, jogou o cavalo em D5. Veio o bispo C4 e agora veio o C6, que a máquina não gosta. E o roque. Aqui o Fer talvez pudesse jogar. Aqui talvez o bispo B3 seja um lance ok. Parece que não é muito, mas... A rainha que gosta de A4 também. Talvez seja só para não tomar esse aqui. B5. O B6 eu acho que é para isso também, não tomar um B5 com um ganho de tempo, né? Mas o Fier jogou roquezinho e agora tá pensando aqui o adversário do Fier. Temos o Lucas Rod ali contra o Neures na mesa 1. Tá, a gente não tem comando das câmeras. A gente pega as imagens da organização, mas a gente não tem como comandar as câmeras, tá? Depois de cavalo E5, jogou rei em B1, torre em C8, rei em D, cavalo em D4,
E jogou dama 5, Neolis. Tá com uma posição menos. Uma vantagem pro Luiz Rod aqui. Dá pra jogar a 3 aqui. Bispo D3, a máquina quer. Bispo D3 é bem estranho, né? Parece que fica todas as peças meio que se ocupando o mesmo espaço. Cavalo F5 parece que é um lance mais ok até. Mais jogável. Cavalo por E6 não parece ser tão legal. Mas também é claro que é jogável nessa posição. Vamos ver como é que eles vão continuar aqui. Depois de bispo E3, cavalo E5, rei B1, torre em C8, cavalo em D4 e dama A5 jogado pelo Neuris. Vou dar um F5 aqui para tirar as variantes que estão ali, né? Estamos olhando aqui o começo da rodada, da terceira rodada, galera. Estamos na terceira rodada apenas. O Firo está esperando o adversário dele jogar. O Paulo Estevam, que está jogando aqui contra o mestre internacional Leon Piasecki, um jogador bem experiente. 72, 73 anos já. Jogou bispo em B7, bispo G2 e C5 mandou aqui o Leon. Uma leve vantagem aqui para o Paulo. Depois de D para C5. Bispo toma e cavalo C3, parece que fica uma posição mais ou menos. Cavalo C3, rock também é possível, mas tá assim por enquanto. Bora meter like aí, galera, ajuda o parceiro aí, como diz o nosso querido Augusto Pavreto, grande nome, uma. Vamos ver aqui o nosso amigo Kaiser Mafra tá jogando com o Diego Moreno, cara. O Kaiser Mafra ontem empatou com o Fear numa partida bem legal. A gente tinha visto até o C4 aqui, depois de bispo B4. Bispo D2 tapando o cheque ali, né? Tapando o chequezito. Jogou Rock pequeno. E cavalo C3 jogou o Diego Moreno. Aqui a posição equilibrada. Pra quem não sabe, é uma defesa siciliana, uma variante normal, o sistema O'Kelly, acho que é. Eu vi uma vez que isso aqui era um sistema O'Kelly, quando tu joga assim, ó. Quando joga esse A3 aqui é uma variante O'Kelly, alguma coisa assim. Então eles estão jogando aí, tá assim a posição. Aqui já não tem partidas mais no chessbase, tá? Aqui já não tem mais partidas. Até aqui tem uma partida. Aqui já não tem mais nenhuma partida jogada. Já saiu da teoria completamente. Vamos voltar ali pro Fear. O Fear aqui que jogou o rock pequeno. O adversário dele fez o rock pequeno também. E o Fear meteu um dama E1. Provavelmente ele quer vir para B3. Para G3, no caso. H4. E se tomar aqui, talvez ele queira tomar de dama. Tomar de peão também não tem problema nenhum, eu acho. Ele vai tentar alguma coisa aqui, talvez um H4. Jogar primeiro um dama G3. Não sei. B5 pode ser uma jogada das pretas aqui. Aí tem que tirar, né? Voltar com o bispo pra B3. F6 pode ser uma jogada batendo no centro também. Não é um lance absurdo. Bispo F5 também é um lance de desenvolvimento, né? Todos são lances possíveis na posição. Estamos esperando aqui para ver com que o adversário do Fear vai jogar agora nessa posição aqui. Eu gosto muito de jogar B5, tá? B5 acho bacana jogar. Aí depois de bispo B3, talvez troca com o cavalo. Sei. Na partida do Everaldo, que foi uma francesinha aqui, galera, ó. A gente tinha visto aqui que tinha sido uma francesa, uma variante Tarrasch fechada. Depois cavalo de FD7, bispo D3, tudo bem normal, C5, C3. Cavalo em C6, cavalo em G3, desenvolvendo as peças. Deixa eu pegar meu carregador aqui, que tá sem bateria, mas sei lá.
Pedi aqui o carregador. Então, galera, aqui uma francesinha, né? Uma francesinha. Depois de Roquinho. Bispo E7. Tudo normal, vai fazer o rock aqui. Daqui a pouco pode jogar D por C5. Na próxima. Pode jogar. Joga D por C5 e toma. De bispo, por exemplo. As brancas têm a chance de jogar ou dama E2 ou B4. É, são as possíveis aqui. Até dama A4 às vezes dá para ser jogado também. Para passar a dama para esse lado, apesar de que aqui tá, né? Não, depois de dama A4 não tá caindo o peão, né, pessoal? Então tem que cuidar com essas malandragens aí. Aqui do mapa a gente tinha olhado a recém, né? Do Paulo aqui teve lance. O Paulo jogou E3 e igualou a posição. Aqui ele tinha que jogar ou D5, que é meio estranho, né? E5, D5 é meio estranho. Ou peão por aqui. Mas ele jogou E3, o que tampa meio que o bispo por enquanto, né? Momentaneamente. Jogou bispo E7, roque. E roque, tá tudo bem equilibrado aqui. Já na partida do Fear. Depois de dama E1, o adversário do Fear tá pensando. Como a gente pode ver, o Fear já abre uma boa vantagem. Quase meia hora de tempo por cima ali. Salve, Gabriel Pantorra. Tamo junto. Tamo junto. Muito obrigado pela presença aí, galera. Quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Everton Togni. E eu transmiti todo o Floripa Chess Open semana passada. Tá tudo no canal, se vocês quiserem dar uma olhadinha. Tem a melhor partida do torneio pra mim, que é a partida em que o Di Berardino ganha do Fier. Uma partida bem legal. Tem também a partida que o Neuris faz o melhor lance do torneio pra mim, que é sensacional. Tá aí no canal. Então, te inscreve no canal pra não perder as próximas lives, os próximos vídeos. Eu pretendo transmitir todos os campeonatos mais legais com jogadores conhecidos nossos aí. Então, te inscreve no canal para não perder aí as próximas. Deixa teu like, ajuda o parceiro a fazer o canal bombar cada vez mais. E se tu quiser, tem um dinheirinho sobrando aí? Tá com uma grana sobrando? Quer ajudar um parceiro? Pix do canal tá aí na tela, everton_togni@yahoo.com.br. Fica à vontade para fazer um Pix e ajudar a pagar a ração do doguinho. Tá certo, pessoal? Hoje nós estamos no domingo, dia 5 de fevereiro, né? E o meu cachorro, foi só falar nele que ele começou a latir. Só um minutinho, pessoal. Vem cá, meu. Vem cá. Sabe? Oi, pessoal, sei que gosta. Bem. Meu irmão tá aqui, ele quer o meu irmão. Vai lá com ela. Tchau. Tá brabo porque eu não deixo ele ficar aqui dentro da salinha, né? Não, ele fica latindo. Ele fica bem enlouquecido quando eu não deixo ele ficar aqui dentro. Porque não dá, né, pessoal? Senão ele fica latindo, ele... E outra, ele entra aqui, ele fica 15 segundos parado e já quer sair. Já. Ele não consegue ficar parado, ligado no 220, se dói. Ligado no 220, cachorro. Enfim, né? Voltando aqui, galera, ao torneio, lembrando que nós estamos no sexto aberto, tá? De Montevideo. Sexto aberto, a Copa do Champ é a... Não sei se qual é o número, se é só a sexta também, mas é o sexto aberto de Montevideo, Copa Marcel Duchamp. Nós estamos na terceira rodada do torneio. Então, quem estiver chegando aí agora, temos cinco brasileiros. Fier, Everaldo Matsura, 2GMs. O Kaiser Mafra, o Paulo, que está jogando aí, contra o MI. E a Julinha Goiten, que nós não temos... Por um tabuleiro, a gente não tem o tabuleiro dela. Se ela tivesse ficado um tabuleiro à frente, a gente estava vendo as partidas dela também. Então,
Deixa eu voltar aqui na partida do Fier, acho que não teve lance ainda, o adversário não jogou. O Everaldo Matsura aqui, pessoal. Depois de Bispo 7, ele jogou o Dame 2, que a gente tinha visto, né, que era um dos lances possíveis. Tá equilibrado aqui, essa variante aqui pra quem não conhece, ela foi uma Tarrache. Uma variante da francesa fechada aí. Temos aqui o Paulo, está esperando o Paulo jogar agora. Tá no tempo dele aqui. Tem 1:19 contra 1:15. Esse mestre internacional do Canadá, Leon Piasecki, que, pessoal, já é um senhor de 72 anos. Então é um jogador bem experiente. Não vai ser fácil, não. E aqui, opa! E aqui, as brancas estão com uma vantagenzinha aqui em cima do Kaiser Mafra. O Diego Moreno, depois de Roque Pequeno, jogou D6, o Kaiser. Jogou H3 e cavalo H5. Para quem não conhece o Kaiser Mafra, ele é um dos idealizadores, organizadores e árbitros do Floripa. Ele é, sem ele, o Floripa simplesmente não aconteceria, pessoal. Então, tá aí, nosso querido Kaiser Mafra. A partida do Neuris também, eles estão jogando ainda. Aconteceu bastante coisa aqui, aparentemente. A gente tinha visto depois de Dama E6, a gente viu esse lance, né? Cavalo por E6. F por E6. Bispo em E2. Cavalo F6. Cavalo D5. Eita! Não gostou muito desse lance aqui. Cavalo D5. Dama por D2. Cavalo em F6. Agora acho que joga depois de bispo, né? Provavelmente seja de bispo que ele vai tomar. Vai jogar, eu acho, bispo por D2 e bispo aqui. Daqui a pouco jogar o bispão aqui, não sei. E a posição vai ficar bem equilibrada. Vai dar uma secada nessa posição aí, né? Vai dar uma secadinha nessa posição do Neuris contra o Luiz Rod. Voltando aqui na do Fer, vamos ver se não teve lance. Ainda não teve. O adversário dele tá pensando. Já vai ficar com meia hora a menos no relógio o adversário do Fer, cara. Fer monstro. Boa tarde, Daniel. Dali, cara. Tamo junto. Obrigado pela presença. Chega aí, dá teu like. Tamo juntos. Estamos olhando aqui, pessoal. A terceira rodada de nove. São nove rodadas. A terceira rodada de nove da Copa Marcel Duchamp, que acontece no Uruguai. Também temos essa Copa no Rio de Janeiro, se eu não me engano, no Brasil. Então, já é uma Copa meio que tradicional, com bastante gente, mais de 130 jogadores. São 14 países diferentes nesse campeonato aqui no Uruguai. Então, bem legal. Estamos torcendo para os brasileiros aí chegarem bem. Fier e Matsura, com certeza, com grandes chances de serem campeões. Kaiser Mafra aí jogando bem, o Paulo jogando bem também. A Julinha, nossa amiga aqui também, tá jogando o campeonato. Esperamos que ela consiga ir bem aí no campeonato. Torcendo sempre para os brasileiros, né, galera? Sempre. 60 pessoas aí chegando agora, depois do almoço do domingo. Estamos assistindo aqui o Fer, galera. O Fer tá jogando contra o... Cara, não sei, é Barandjaran? Que é isso aqui? Gabriel Barandjaran é o nome do cara. É um nome complicado, vou falar só Gabriel. Não dá pra se atrapalhar tanto. O Everaldo Matsura tá jogando aqui, galera. Essa é a posição, o Matsura tá de brancas. Foi uma francesa variante Tarrache, fechada. Temos aqui o Paulo Estevam, que ontem segurou o Mestre Feed. Bom jogador, o Paulo Estevam aqui segurou bem tranquilo o Mestre Feed ontem. Vamos torcer para que ele faça um crimezinho aí em cima do MI Leon Piasecki do Canadá, galera. É, Glauber, é por aí, cara. É por aí. O Glauber lembrou bem aí. Olha, cara, eu não lembro de ter visto o Fier pior no tempo, assim, partidas pensadas, nunca vi. Rápido e blitz talvez tenha, mas pensadas nunca vi. E pro Messi também, não sei o que, mas se tu tá dizendo. E aqui, depois de cavalo H5, tá pensando o adversário do Kaiser aqui, o Diego Moreno. Estamos esperando. Vamos ver o que nós temos mais aqui de partidas que podem ser interessantes.
Os brasileiros são esses que temos aí, temos quatro brasileiros. Infelizmente, o Fer não tá na câmera, pessoal. Quem tá ali é o Neuris e o Luiz Rod, porque o Fer acabou sendo puxado pra mesa 10, depois do empate de ontem. Porém, né, Fer, como sempre, sempre é divertido assistir o Fer. O Neuris e o... O Neuris e o Luiz Rod estão jogando. Jogou cavalo F6 aqui. Jogou cavalo por F6. Bispo por F6. O Rod foi para trocação, né? Cavalo D5. Dama por D2. Cavalo F6. E bispo por F6. Agora tem que decidir se toma de torre ou de bispo aqui, né? Em lado Fir. Opa, tivemos lances na do Fir aqui. Jogou dama E1. Bispo em F5. Bispo em F5 aqui. E jogou dama H4, que é o segundo lance do tabuleiro. O primeiro seria bispo B3. Defende aqui e sai de uma possível, de um possível B5, né? Ganhando tempo. Mas o Fir jogou o segundo lance, que é dama H4. O Fir quer atacar isso aqui, hein? Daqui a pouco vai jogar um quê? Um bispo em H6 para trocar esse... Esse bispo defensor aí do Rock, né? Tem que cuidar que o adversário do Fer vou tomar um ataque e não consegue segurar. Esse Fer gosta de jogar torneios apreensivo, é. É, o Fer é o jogador que mais joga torneios disparado, né? Disparado, o Fer é o jogador que mais joga torneios aí que eu conheço, pelo menos não tem nem comparação. Dizem que no ano passado ele foi o segundo jogador do mundo que mais jogou campeonato de xadrez. Não sei quem foi o primeiro, mas dizem que ele foi o segundo. Então, cara, legal. Era, tu achas que o Fer poderia entrar em uma nova fase no seu xadrez, onde ele gaste mais tempo para jogadas, quem sabe melhorando o rating dele assim? É uma possibilidade, mas eu acho que ele já é tão experiente, ele já sabe tanto, já joga tanto de xadrez, que esse é o jeito que ele vai manter, sabe? Acho que esse é o jeito que ele vai manter, porque ele se dá bem assim, querendo ou não, né? Ele sempre fica... E não deixa de ser uma estratégia, né? Joga rápido, fica melhor no tempo, fica melhor na partida, na posição, fica melhor no tempo e leva a partida pra... Ele com mais tempo, adversário apertado no tempo, ele acaba ganhando quase que todas as partidas que ele joga, praticamente a maioria, né? Já tivemos provas de que estilo de jogo pode também fazer problemas de... Videojogo, sim. É, contra o Berardino e contra o Mafra ele foi mal. Ele errou ali um. Contra o Berardino ele jogou um dama C5 que deixou ele bem mal na posição. E o Berardino aproveitou e ganhou. Tem vídeo no meu canal, tá? O vídeo aí, pessoal. E contra o Kaiser ontem, o Kaiser aceitou o empate completamente ganho com o Fir, apesar da gente ter visto que não era o melhor. Não tinha, que tipo, não era tão fácil converter. Apesar da máquina dar 4 pontos de vantagem pro Kaiser, não era assim, tipo, ah, vou converter de barbada. Não era assim, não. Aí o Kaiser aceitou o empate quando o Fir ofereceu. Fir vascaíno, até nisso em segundo. Ele é vascaíno? Acho difícil o Fir mudar essa forma. Eu também acho. Mas é aquilo, né? Daqui a pouco, com o passar dos anos, Fir ficando mais experiente, porque ele já é muito experiente. Fica mais velho. Tendo menos... energia, disposição, acaba mudando um pouco aí, não sei. Mas eu acho difícil também. Acho difícil, cara. Acho difícil mesmo. Pessoal, temos 71 pessoas, 70 pessoas na live aí. E só 70 likes. Ajuda aí, dá o likezão. E se tu chegou agora no meu canal, eu sou o Everton Togni. Moro no sul do país. Tenho um canal aí há uns 3 ou 4 meses. Estou transmitindo todos os torneios que eu acho que sejam legais para vocês assistirem. Então, deixa teu like para não perder os próximos torneios. Vai ter aí, logo que tiver mais torneio, a gente vai tentar transmitir, então ajuda o parceiro aí a crescer nesse canalzinho. O Krigor pensa demais e tem rate mais baixo que o Fer. É, isso deixa de ser verdade. E o Krigor exagera ao contrário, né? O Krigor é completamente o oposto, pensa demais. Também ganha a grande maioria dos seus jogos, mas pensa realmente bastante o Krigor. Bom, galera, aqui estamos esperando o adversário do Fia jogar. Então, enquanto a gente espera, vamos dar uma olhadinha na do Matsura. A do Matsura teve... Eita! Depois de dama E2, o adversário do Matsura jogou C4.
O Matsura voltou. O bispo para C2 aqui rapidinho. Recolheu o bispo. E o adversário jogou o cavalo F8. E a vantagem do Matsura já é bem alta aqui, hein? 2.49. Boa vantagem já. Ontem, na primeira rodada, o Matsura sofreu. Ficou com um final um pouquinho melhor, mas não conseguia converter, pois tinha os bispos de cores diferentes, então empatou. Na segunda rodada, ele também foi um dos últimos a terminar a partida dele, então ele deve estar cansado também. Torcer para que hoje ele consiga fazer um ponto aí o mais rápido possível e poder descansar para as próximas rodadas. Paulo Estevão também está jogando aí. O Fier é Chape. Obrigado, Antônio Carlos. Seja muito bem-vindo ao canal. Muito obrigado mesmo. Valeu, Bruno Fier é Chape. Fier não é de Joinville. O Fier ele é de Curitiba, galera. O Fier ele é de Curitiba, tá? Até onde eu sei. Pessoal, o Fier é terrível em aberturas. Ele é falando, é todos os lances do livro. Cara, ele é realmente, ele é muito. Ele é incrível. Não, e a experiência, né? Jogando sempre. Cheguei dando like, fala Togni, muito obrigado, Beto. Seja muito bem-vindo, brother. Ah, ele pode ser. Eu não sei se ele já pegou o time, não, cara. Eu não sei mesmo. Everton, estamos aqui na fazenda assistindo na torcida. Ô, Bruno, show de bola. Pessoal, vocês que estão aí podem me seguir no Instagram. Bruno, pode me seguir no Instagram aí, se tu tiver, quiser mandar foto de vocês assistindo aí. Depois eu posto. Podem aí mandar foto assistindo, podem me marcar também se vocês quiserem. Que eu quero postar aí, reportar pro pessoal ver. Everton Togni é o meu Instagram também, meu Face, então podem me seguir, podem mandar aí foto de vocês assistindo, eu vou gostar bastante, galera. Temos aí 70 pessoas nos assistindo agora. Incrível, cara, domingo, quase 4 horas da tarde. Muito obrigado a todos vocês, de verdade. Valeu, galera. De vez em quando o tiro sai pela culatra, quando o Fer joga rápido, já vi isso acontecer pelo menos umas 3 vezes. A pior dela foi numa Copa do Mundo contra o Califma, que ele tava ganhando e perdeu. Pois é, Ivan. Tipo, realmente é o estilo do Fer, né? Eu acho difícil mudar. Não vai mudar, eu acho. É o estilo dele. Ele joga desse jeito e deu. Não tem lógica nenhuma torcer pra Chapecoense, não viaja. Cara, eu acho que ele é de Curitiba e o Daniel, que conhece ele aí, a gente tem um contato com o Fer, porque o Fer tá morando no Sul. Então ele deve saber, o Daniel deve saber, é vascaíno pelo que. É vascaíno, o Fier. Fier Luciano, e aí, Fier Luciano? Legal, legal, não sabia onde que ele tinha nascido. Sei que ele disse que vem de Curitiba, então se morava só em Curitiba, né? Não temos certeza. Vamos ver se teve lance aqui na partida. Aqui a gente tá olhando a do Paulo com o Leon, né? Estão pensando, tá pensando aqui o Paulo, vamos voltar para do Fier, galera. O Fier tá aqui, pelo jeito vai jogar pelo ataque, o Fier depois de dama E1, bispo F5 e dama H4 do Fier. Imagino que vai vir já já um bispo H6. Pode jogar F6 também aqui o adversário do Fier agora. Eu acho que F6 é um lance, B5 também é um lance, dama D7 é meio estranho. Sei, acho que vai vir do Fier daqui a pouco que um bispo H6 mesmo. Tô sentindo que vai vir isso aí. O Fier cresceu em Curitiba, mas nasceu em Joinville. Valeu, Ivan. Valeu mesmo. Estamos eu e o Luiz na churrasqueira grande. Churrasqueira é coisa mais linda. O Carlinho tocando um violão e o Mito orando o dia inteiro. Como assim? Como assim o Mito orando? Que Mito? Não é o Lucas Mito, né? É o Lucas Mito. Manda seu Instagram pra. Cara, meu Instagram aqui é Everton Togni, brother. É esse mesmo aí, ó. Everton Togni. Só marca, só vai ali em Everton Togni. Clica ali que aparece. Everton Togni, barbadinha de achar. Pessoal, 75 pessoas. Pra quem não me conhece, meu nome é Everton Togni. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu moro no sul do país. Então, se tu tá chegando agora, deixa teu like. Ajuda o brother a crescer no canal aí. Ajuda o brother a crescer no Instagram. Se tu tem aí um grupo de amigos, que nem do Bruno que tem aí, se tu tem aí um grupo de amigos no WhatsApp, no Telegram e tal, não custa nada tu pegar o link do canal, o link da live e mandar lá. Manda no grupo de amigos e fala assim, ó. Pá, pessoal, tem ali um cara que tá falando de xadrez lá. O cara mora no sul, o cara é gaúcho, tem uma cara de abobado, uma cara de abilolado, usa um boné pra trás, tem um óculosinho e tal.
não é o Rafael Chesley. Não confundam. Tem cara de abobado, mas não é o Rafael Chesley. Então, ajuda aí. Compartilha com os brothers de vocês, curte e te inscreve no canal pra ajudar o parceiro. Não custa nada, só se inscrever no canal. E ajuda a crescer o nosso esporte aí, galera. Estamos aqui acompanhando aqui o sexto aberto de Montevideo, Copa Marcel Duchamp 2023, com mais de 130 jogadores. Tem 6 GM e uma penca de mestre internacional, mestre feed, então é um torneio bem forte. Pra quem não conhece teu nome, é Everton. E pra quem já te conhece, pra quem não me conhece, pra quem já me conhece, aí tu sabe, Daniel, tu me conhece. Pra quem já me conhece, o meu nome é do jeito que tu quiser me chamar. Pra quem não já me conhece, pode me chamar de Tom, pode me chamar de Togni, como quiser. Mas Everton Togni é o meu Instagram, Facebook, essas coisas aí. Então, sigam lá, compartilhem as fotos de vocês assistindo, que eu também quero compartilhar, tá bom? Vamos ver se teve lances nas partidas. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aqui na Dufir, o adversário dele tá pensando, já vai para mais, já tem mais de meia hora de diferença, como a gente pode ver ali. O Fir vai atacar, eu acho, vai para cima aqui do adversário, já que esse cavalo não consegue voltar para defender também, né? Daqui a pouco o Fir vai tentar atacar, hein? O Matsura que nós estamos olhando... Matsura, depois de C4 do adversário, ficou bem melhor ali. E2. Dama E2, né? Dama E2. C4 e bispo C2. Aí jogou o cavalo F8 para trazer o cavalo para defesa da ala do rei. B3 já estourou a ala da dama aqui, o Everaldo Matsura. C por B3, A por B3 e cavalo G6 jogou o adversário dele aqui. Imagino que o Matsuda talvez vai jogar um G3 para não deixar o cavalo pular para cá. Vamos esperar, dar uma olhadinha aí. Enquanto isso, a gente olha o Paulo Estevam, que ontem empatou com o Mestre Fit forte. Tá pensando aqui o nosso Paulo, 1h02. Ontem o Paulo também pensou bastante. Enquanto o adversário tinha 20, 30 minutos, o Paulo tava com 5 minutos. Mas conseguiu segurar um Mestre Fit com quase 400 pontos a mais de rating que ele. Então tá lindo. E aqui a gente tinha visto depois de cavalo H5, bispo em E2, bispo E6 e cavalo C1, e torre C1, né? Torre C1. E aqui a posição bem equilibrada, o Kaiser vai ficar com mais tempo. Acredito que o Kaiser vai conseguir ganhar essa partida. O Kaiser que ontem jogou com o Fer e empatou, jogando muito xadrez, muito mesmo. Pode chamar como quiser, cara, não tem problema. Não faltando com respeito, né? Lembrando que o respeito é sempre bem importante, né, galera? Não faltando com respeito, a gente pode, né, pode chamar aí como achar melhor, que não dá nada. Estamos aqui esperando o adversário do Fer fazer o lance. Enquanto isso, o Fer já deve estar se preparando para... Porque o Fer, enquanto o adversário está pensando, o Fer está lá calculando as brincadeiras dele também lá. Bom, o adversário jogou. Jogou E6. Eita! Jogou E6 e a barrinha não gosta. Enfraquece tudo aqui. E o Fir pensou alguns segundos e jogou bispo G5. Que é o melhor lance da posição, né? Dama E1 é um lance possível também, mas... Dama G3 é um lance possível. Jogou bispo G5. Como a gente pode ver, a vantagem já é enorme pro Fir. Absurdamente enorme pro Fir. O adversário aqui, eu imagino que vai jogar um dama B6. Acredito que F6 não seja um bom lance, tá? Acho que fica... Depois de E por F6. Bispo por F6. É, acredito que aqui fica ruim para adversário. Pode jogar torre em A1, ficar batendo nos peões e tal. Então aqui não é legal. Então depois de G5 agora aqui, o adversário acho que vai ter que jogar um dama B6. Tirar a dama aqui, mas vai enfraquecer essas casas, né? Vai enfraquecer bastante as casas pretas da posição do Gabriel aqui. Não vou ficar falando o nome dele, porque o nome dele é difícil de falar. Mandei um direct depois, dá uma olhada lá. Olha sim, cara, obrigado. Pode ser Evetotor. Cara, é mais ou menos como as crianças chamam o cara, né? Mais ou menos como as crianças chamam o cara. Ó,
Ó, o pessoal mandando foto aí do churrasco no Instagram aí. O Fir tomando uma coisinha lá e jogando um xadrezinho, comendo um churrasco aqui no sul. Fir curtiu o sul. Come um churrasco, toma umas canhas, volta e meia, um friozinho pra tomar um vinho. O Fir curtiu o sul. Então, tamo aí, tamo olhando, esperando o adversário do Fir jogar. Deixa eu ver aqui se teve lance na partida do Everaldo. Depois de cavalo G6, não teve lance. Não teve lance aqui por enquanto. Vamos esperar. Ah, jogou G3 agora. Só porque eu falei que jogou o G3. Boa tarde, é só o Felipe que está representando o Brasil. Não, temos 5 brasileiros, Alan. Seja bem-vindo aí. Se tu chegou agora no canal, te inscreve no canal, brother. Ajuda o parceiro aí a crescer. Temos 5 BR, cara. Temos aqui o Everaldo Matsura, que tá jogando. Jogou G3 agora, para não deixar o cavalo pular, né? Tá com uma vantagem boa já. Temos aqui, ó, o Paulo Estevão Rosa. Eu não conheço ele. Não sei de onde o Paulo é. Ontem ele jogou bem, segurou o adversário forte, o Mestre Feed. Agora ele tá jogando com o Mestre Internacional. Temos o Kaiser Mafra. Kaiser Mafra aqui que tá, ó, já começou a melhorar a posição, hein? Aqui ele tava com desvantagem. Aqui ele tava com desvantagem, mas já ficou melhor na posição. Já tá ficando melhor na posição aqui. O Kaiser que é um jogador forte. Pra quem não sabe, o Kaiser é árbitro internacional de xadrez, eu acho que ele é. O organizador, idealizador do Floripa Chess Open. Sem o Kaiser, não teríamos o maior torneio da história do país e da história da América do Sul, com 560 jogadores. Para ter uma ideia do tamanho do Floripa Chess Open, que é o maior torneio da história da América do Sul, esse torneio que a gente está transmitindo hoje, acontece no Uruguai, a Copa do Champ, essa, que já é grande, tem só, entre aspas, 130. Para verem o absurdo que foi, 560 pessoas, cara, é um absurdo. Absurdo mesmo. Temos aqui o Neuris Delgado, que a gente sempre gosta de acompanhar, porque o Neuris sempre tem partidas bem legais, jogando contra o Luiz Rod. Aqui a gente tinha visto até a hora que eles trocaram as damas. Depois de bispo por D2, rei em E7, bispo em F4. O Neuris gosta de cavalo, ele não deixou trocar o bispo aqui. Até porque se troca, o bispo vai para o final com o bispo de cores opostas daqui a pouco, e aí é difícil de ganhar, né? Jogou cavalo F7, D3, G5 ganhando espaço. Bispo em E3, botou o bispo numa casa boa, né? Aí voltou o cavalo em E5, H3, para não deixar jogar o cavalo, ou daqui a pouco um G4. O Neuris defendeu com H6. Torre de HF1 e aqui eles estão pensando agora. O Neuris está dando uma pensadinha. Enquanto isso, vamos voltar para a partida do Fier, que está interessante lá. O adversário do Fier está pensando. Vai ficar já já com 1 hora a menos o adversário do Fier. Desligado, cara. Ah, sim, eu estou usando normal. Estou usando normal. Dá uma, talvez, uma diminuída no teu áudio aí, que aqui para mim tá quase que estourando meu áudio, não dá para mim aumentar nem nada. Tá bom o áudio, meu? É, o Cássio às vezes ele... Não, tô usando esse aqui, brother. Tô usando esse aqui, ó. Quer ver que se eu desligar e falar alguma coisa, vocês não vão me ouvir, quer ver, ó? Vocês nunca vão saber o que eu falei. Viu, Gato? É, eu não sei, cara. Isso que eu tô falando com o microfone bem perto. Eu tenho alguma coisinha aqui que eu não consegui arrumar ainda, mas eu prometo que isso vai arrumar. Mas tá beleza. Valeu, Augusto. Obrigado, obrigado. Cássio, de qualquer jeito, chega aí, brother. Deixa teu like, conversa com nós aí. Dá uma conversadinha com nós. Eu não sei se não é a sala, que daqui a pouco ela é meio pequena e tal, não sei. Mas eu quero arrumar essa acústica aí. Então, estamos acompanhando o Fier, galera. O Fier que eu acho que vai ganhar por ataque aqui, hein? O Fier vai ganhar por ataque. Já tá com uma posição bem melhor ali. Tá com uma posição bem boa ali. Pessoal, temos 81 pessoas nos assistindo, tá? Então, chega aí, deixa teu like para nós chegar no 100.
Ontem a gente bateu 200 likes. Se a gente conseguir bater 200 likes hoje, eu vou ficar muito feliz. Temos quase 100 likes já. Deixa teu like, te inscreve no canal. Se tu não for inscrito ainda, chegou agora, caiu de paraquedas aí no... Caiu de cara no chão, não sei. Caiu de paraquedas. Meu nome é Everton Togni. Eu moro no sul do país. Te inscreve no canal aí que tamo junto. Valeu, valeu, Cássio. Obrigado. Eu vou tentar sempre melhorar aí o áudio, tá? Pra vocês. Valeu, Cássio. Obrigadão, brother. Tamo junto. Vamos acompanhar o Perzudo aqui. Perzudo tá jogando, galera. O Paulo é tilambucano. Vizinho de Uberaba, Minas Gerais. Que o pessoal é bom nas pegadinhas. Deixa eu achar aqui o Fear. Não jogou ainda o adversário do Fear. O do Matsura. Opa. O Matsura aqui jogou um F5 já. Eu vou meter um F5 aqui. Então podia jogar o quê? Dama C7. A posição parece chatinha, né? Bispo D7. Daqui a pouco fazer rock. Né? Jogou um F5 aqui o adversário. E eu não sei. Será que vai jogar aqui por F6? Abre isso aqui, mas não acho que tenha nada aqui. B4 também é um lance jogável daqui a pouco para jogar cavalo. 20 cavalo para pular os cavalitos aqui. Até H4 é jogável para jogar H5 e expulsar esse cavalo aí. Cavalo aqui, os cavalos são meio que... Vocês podem perceber, né, como esses grandes mestres jogam. O Matsura não dá nenhuma possibilidade dos cavalos entrarem e fazerem alguma coisa na posição, né? Muito bacana de ver, de assistir. Boa tarde, Zé. Eu também acredito. Eu também acredito que dá pra melhorar, sim. Acredito que dá pra melhorar, sim. Cara, eu não posso aumentar aqui, vocês têm que aumentar aí. Se eu aumentar aqui, vai estourar. O canal já tá aberto, Bruno. O canal já tá aberto. Podem entrar todos vocês aí, cara. Se inscrevam no canal. Quinta série, galera. Quinta série. E, Bruno já tá. O Bruno tá lá no churrasco lá, por isso que ele tá aí todo. Todo malandrão. Todo serelepe, Bruninho serelepe. Vamos olhar aqui, galera. Vamos voltar aqui na partida do... O Paulo Estevão tava pensando... Eu não sei se o Paulo Estevão... Deixa eu dar um F5 aqui, né? Eu não sei se o Paulo Estevão tá pensando até agora. Ou se deu algum bug no tabuleiro. Sei lá. O Kaiser Mafra tá jogando aqui também. Depois de B3, o Kaiser Mafra tá pensando. Ele pode jogar cavalo em F4... Se joga cavalo F4, não troca, porque esse bispo aqui ele é melhor que o bispo das casas brancas, né? Todos os peões das brancas estão em casas brancas, então tu não troca esse bispo. Pode jogar, por exemplo, um bispo aqui e deixa trocar, não sei. Não sei o que dá pra jogar aqui, daqui a pouco joga esse cavalo. Né? Então não troca o bispo de casas pretas nessa posição aqui. Deixa do jeito que tá. Vamos botar na do Fear. Na do Fear aqui, depois de bispo G5, o adversário dele jogou a dama em B6. Eu acredito que o Fear vai jogar bispo em B3 aqui. E além de defender esse peão, defende esse, né? Então eu acredito que o Fear vai jogar. É, e já jogou rápido, né? Bem rápido. O Fear vai ficar com uma hora de vantagem. Já jogou um bispo em B3 aqui, vai ficar... Além de segurar os peões para não dar nenhum contra-jogo... Vai atacar aqui nas casas pretas. Acho que o adversário do filho não vai conseguir segurar essa brincadeira aqui. Daqui a pouco tem um G4 aqui, hein? Eita, que tem um G4 chegando. O que que joga aqui? Aqui pede pra jogar H5 pra não tomar G4. E vai ter que jogar esse. Por exemplo, se joga um cavalo aqui pra desenvolver, o G4 entra aqui, né? Ah, tudo bem, tem cavalo para E5 que não pode tomar, mas... Aí toma G para F5 e já era, né?
Vai ter que jogar um H5 aqui, o adversário do Pierre, eu acho. Pra não tomar, não perder uma peça de cara ali. Valeu, valeu. Obrigado, Bruno. Valeu. Galera, estamos aqui na Copa Marcel Duchamp, tá? Copa Marcel Duchamp. Quem tá chegando agora aí, não conhece o canal, meu nome é Everton Togni. Pode se inscrever aí que a gente vai compartilhar bastante torneio. Vamos transmitir bastante torneios por aí. Então, te inscreve no canal, ajuda o brother. Só lembrando aqui, deixa eu dar uma olhadinha no Chess Results, galera. Vou abrir aqui o Chess Results do torneio. Pra gente dar uma olhadinha. A gente pode ver que quem tá na frente aqui é o MI Pablo Costa. Mas nós temos até aqui 19 pessoas empatadas com 2 pontos. Ou seja, o torneio tá no começo, na terceira rodada. Então vai começar mesmo a descobrir quem vai ser os que vão brigar pelo título ali pela quinta rodada mesmo, de verdade. Então, ainda temos bastante torneio pela frente. Temos o Fier e o Matsura aqui, que eles empataram ontem. Não foi um contra com o outro, tá? O Fier empatou com outro rapaz. E o Fier empatou com o Kaiser Mafra e o Everaldo com outro cara aí. Temos o Kaiser Mafra com 1,5 também. O Paulo com 1,5 também. E temos a Julinha, galera. A Julinha tá aqui, ó. A Julia Goiten, ela perdeu para uma WGM na primeira rodada e ganhou a segunda rodada. E pra gente dar uma olhadinha, temos 134 pessoas jogando o torneio. É gente pra dedéu, galera. É gente pra dedéu, pra um torneio pensado, né? Lembrando que esse torneio tem 6 mil. Aqui tem o cronograma. Não consigo botar de direito na tela pra vocês. Eu não consigo botar direito na tela. Mas aqui temos o cronograma, né? Como vocês podem ver aqui, ó. As rodadas hoje e amanhã, sábado e domingo, às 3 horas. Hoje e amanhã, hoje e ontem, no caso, né? E durante a semana vai ser às 19 horas da rodada, pessoal. 19 horas, temos 5 rodadas durante a semana. E no sábado, é a última rodada, às 10 da noite, tá? Então, fiquem aí comigo. Vamos jogar, vamos acompanhar. As inscrições eram $50, $70 americanos, né? E a premiação tá aqui, são 6 mil. $6 mil americanos. E temos aqui a premiação, galera. $1,000 para o primeiro, $800 para o segundo, $600 para o terceiro e assim sucessivamente. Ok? Vamos deixar aqui no nas rodadas, né? Bom, aqui os GMs e os MIs já estão todos se enfrentando ali. Vai todo mundo tirar ponto um dos outros já na terceira rodada, né? Beleza? Vamos voltar para as partidas. Na do Fier aqui, o adversário dele não jogou ainda. Vai ficar com uma hora de desvantagem, cara. O Fier vai ter uma hora de vantagem aqui. Ele tem que achar um... Ou joga cavalo C3 agora, ou joga H5 agora. Todos esses lances vão deixar esse bispo meio ruim, né? Esse bispo aqui vai ficar com dificuldade pra sair. Sei não. Daqui a pouco, mesmo o H5 toma H3, né? Eu acho que a posição tá bem, bem difícil. Vamos dar uma olhada na do Matsura. O Matsura aqui que jogou depois de F5. Jogou aí pro F6, que era o lance que era o preferido da máquina. Bispo por F6, H4. É, a gente tinha falado, né, que ele poderia jogar H4, H5 para tirar esse cavalo daqui. Daqui a pouco pode até tomar aqui se quiser, apesar desse bispo ser um bom bispo, né? Não tem motivos exatos para tomar. Então, cara, posição bem, bem tranquila aqui pro Matsura. A dama preta meio que ficou fora do jogo. Daqui a pouco era bom tirar, voltar com a dama para C7. O adversário tá até pensando aqui. Então, roque pequeno também não parece ser uma grande coisa nesse momento. Bispo D7. Posição bem difícil para as pretas aqui já. Tem o moreno ali. Deixa eu dar um golezinho aqui no... Né?
Eu esqueço de tomar um negócio. Estamos aqui com o Kaiser Mafra, que tá numa partida equilibrada. O adversário jogou um bispo A3. Voltou com um torre B1. Jogou G6 e a barrinha detestou G6. Aqui pede bispo G5. Bispo G5 seria um bom lance aqui, pelo que entendi. Bispo G5, se joga F6, pode jogar bispo E3. O Kaiser jogou aqui o cavalo G5. Mantém uma leve vantagem, mas bispo H6 e bispo G5 parece que eram lances melhores aqui. Pelo que dá pra entender. Cavalo D5 parece também que é um lance ok. Aproveitar que essas casas pretas ficaram meio enfraquecidas agora, né? E jogar pelas casas pretas, já que esse bispo tá longe de voltar pra ala do rei. Esse bispo não volta, né? Na verdade, se a gente for pensar, como é que esse bispo voltaria pra cá? Imagina a quantidade de lance que tem que fazer pra esse bispo voltar aqui. Então, aqui o bispo G5 parece que era um lance, mas o Kaiser jogou o cavalo em G5. Claro, bate aqui, né? Daqui a pouco volta de cavalo pra F6. Cavalo F4 também parece ser uma boa. Cavalo G7 também. Opa. Cavalo G7 também parece ser um bom lance. Estamos aqui torcendo pro Kaiser Luiz Mafra, galera. Estamos aí. Temos o Fear também. Vamos ver se já teve lance na partida do Fear. Aqui tá com o bispo B3. E não teve lance ainda. O Fear tá... jogou e agora vai ficar com uma hora. Só uma hora a mais do que o adversário. O Fear tem mais tempo agora do que quando começou a partida. É incrível, né? Galera, temos 81 pessoas aí. Pra quem tá chegando agora, o meu nome é Everton Togni. Se inscreva no canal. A gente tá na Copa Marcel Duchamp. Pra quem não conhece o Marcel Duchamp, galera. O Marcel Duchamp foi um artista francês. Nascido em 1987. Um artista que além de escultor, ele era pintor. Acho que também escrevia poesias. E jogava xadrez. E jogava bem xadrez. A frase famosa dele sobre xadrez é que nem todos os artistas são enxadristas. Mas todos os enxadristas são artistas. Não que seja 100% verdade, né? Mas é uma frase legal, né? Uma frase ok. Então, esse torneio é em homenagem ao Marcel Duchamp, artista francês. Tá bom, galera? Esse torneio tá com mais de 100 pessoas, galera. 133 pessoas. Temos 5 brasileiros na disputa. Entre eles, 2 GMs, o Fier e o Everaldo. Temos o... me fugiu o nome. Kaiser Luiz Mafra, temos o Paulo Estevam e temos a Julinha Goitem, de Pelotas. Aqui, enquanto a gente espera, vamos dar uma olhadinha, vamos ver se o Paulo jogou lá. Aqui eu acho que travou o tabuleiro, galera. Porque não tem, não aparece o lance. O Paulo tá pensando faz muito tempo aqui, numa posição que, aparentemente, cavalo C3 é bem natural, depois C5 pode ser jogado também. Torre D1 pode ser jogado. Então... aqui deve ter dado algum probleminha no tabuleiro que não tá rolando. Vou mandar, acho que, pra organização ali. Mete like, moçada. Vamos chegar nos 200 likes pro menina. Pro menina Everton. Mete like aí, galera. Mete like, me ajuda a chegar. Vamos chegar no 100. Depois, quando a gente chegar na meta do 100, aí a gente vai dobrar a meta. Chegou no 100, dobra pra 200. Ajudem aí, galera. Ajudem aí que nós estamos aqui fazendo live, distribuindo xadrez para todo mundo. Então, só de tu te inscrever no canal e ajudar o brother já fica assim extremamente feliz. Mesmo. Agradeço demais, galera. Enquanto isso, enquanto vocês não dão like e não se inscrevem no meu canal, teve lance. Teve lance. Teve lance. Depois de Roquinho aqui. Jogou o cavalo em C3, agora atualizou o tabuleiro, ó. Cavalo C6, torre em D1, C por D4, E por D4, cavalo em A5, batendo ali no peão de C4, né? Jogou B3, defendendo o peão, torre em C8, e agora o Paulo vai pensar aqui. A partida tá
empatada. O Paulo Esteban tá jogando. Ontem ele jogou uma partida muito legal contra um MF uruguaio. Empatou a partida. Então hoje ele tá enfrentando um MI. Leon Piasecki, que é um senhor de 72 anos já. Então é um cara bem experiente. Bem experiente mesmo. Na do Everaldo aqui, o adversário do Everaldo jogou o que a gente tinha pensado, né? E tinha que talvez voltar a dama. E ele voltou a dama pra C7. Dá um pouquinho mais de casa pra dama jogar, já que aqui ela tá bem... Bem sem lances, né? Aqui ela tem mais coisas pra fazer. Na do Fier, imagino que o adversário do Fier... Ah, o adversário do Fier jogou o F6, ó. Jogou o F6 o adversário do Fier. E o Fier, bem rápido, né? Tomou o cavalo por D5 lá. Cara, o Fier nem pensa, né? Ele tomou o cavalo por D5. E o cavalo por D5 é o melhor lance. Não, é inacreditável, cara. O adversário do Fier pensou quase meia hora no lance, tá? E aqui ele podia jogar H5, cavalo por C3, né? H5, cavalo por C3. Aí o cara fez o quê? F6. Tá, tudo bem, dá pra jogar. Jogou F6 e o Fier, em 15 segundos, tomou o cavalo. Aí agora o cara tem que pensar, né? Cara, eu acho que tem que tomar, não sei, tomar de E ou de C. Agora eu não tenho ideia aqui. Esse aqui parece ser bom. Esse aqui parece ser bom porque libera o bispo, né? Porém, tirou um. Que depois de C por D5 ou E por D5. E por F6. E aí não pode nem tomar, né? Não pode nem tomar, tem que tirar daqui. Ah, ficou bem ruim a situação já. Ficou bem ruim a situação do adversário do Fiat. Bem ruim mesmo. Tirou o cavalo que protegia F6, né? Vamos esperar e vamos ver como é que o adversário do Fier vai reagir a esta brincadeira aí. É, o Fier faz bastante isso, né? Ele provavelmente faz isso mesmo, cara. Ele usa bastante tempo do adversário pra pensar. O problema é que, às vezes, tu só consegue fazer isso quando tu já sabe, mais ou menos, já tem tudo na cabeça do que o adversário vai fazer. Se o adversário te surpreende com algum lance, já vai te fazer pensar mais, né? Então... O Fira é um cara muito acima do normal. Então, quem acompanha o Fira sabe e gosta, né? De acompanhar o Alexander Fira, pessoal, que está aí jogando. Alexander Fira. Jogando contra o Gabriel Barandjaran, né? Um uruguaio de 1885 de rating. Fira provavelmente vai ganhar por ataque. Essa partida já está bem ganho aqui. Muito dificilmente vai escapar o nosso amigo Gabriel. Além do Fier, como a gente estava olhando, temos o Everaldo Matsura jogando aqui. O Matsura, depois de dama C7, o Matsura jogou o H4, o H5 para expulsar o cavalo dessa posição que o cavalo está mais ou menos, né? Apesar de não ter casa para o cavalo, mas daqui a pouco podia vir um E5, né? E ajudar a liberar as peças. Jogou H5. E jogou o cavalo de E7 rápido, o adversário do Fier, do Matsura. Não sei, daqui a... aqui pode ser que jogue um bispo A3, né? O bispo vai ficar numa casa forte aqui. Não deixa as pretas fazerem muita coisa. O bispo A3 parece que é uma boa. Enquanto eles pensam aqui, a gente vai olhar o Kaiser Mafra. O Kaiser Luiz Mafra que jogou cavalo em G5. Cavalo em F4. E aqui o adversário do Mafra tomou. Como a gente viu, não é uma boa tu trocar esse bispo. Já que peão de A3, B3, C4 e o peão de E4 estão na casa branca. É bom manter o bispo das casas pretas. O que ele fez aqui? Trocou. Podem ver que a barrinha não gosta desse lance. A barrinha não gosta do lance. Claro. E aqui ele fez o quê? Ele jogou o cavalo na frente do bispo. E se tu erra, tá perdendo aqui, né? Mas podia jogar cavalo por E6, que era melhor. Cavalo por E6 era melhor. Aí tem que tomar de torre, tomar de peão, o que seja, né? Mas não. Tomou de bispo. Aí tomou em F4 e agora tá pensando o Kaiser aqui. Dá pra jogar cavalo F3 e voltar. Dá pra jogar tomando o bispo, eu acho.
Acho que o adversário. Tenho a impressão de que o adversário do Kaiser vai voltar o cavalo. Mas não sei. Esse bispo aqui também não é um bispo que é exatamente um bispo muito forte, né? Já que os peões todos das brancas acabam. É meio controverso, né? Esse bispo aqui parecer pior, mas porque os peões estão nas brancas. Mas o bispo do adversário também parece pior, porque tá aqui. Aí, jogou o cavalo F3, ó. Jogou o cavalo em F3. Muito bem. Muito bem aqui, Diego. Vamos voltar para a partida do Fear. Opa! Partida do Fear. É, depois de cavalo D5, tá pensando o adversário do Fear aqui. Vai ficar com o tempo apertado, vai, já deve estar tá se sentindo bem mal na posição, claro. Ele já viu a linha, claro, com certeza já viu a linha. Então, pessoal, estamos aqui na Copa do Champ. Quem tá chegando agora aí, te inscreve no canal, deixa teu like, ajuda o parceiro aí a crescer no YouTube. Não custa nada, tô aqui no Domingão fazendo live, distribuindo torneio para todos vocês. Então, deixa o likezão, te inscreve no canal, compartilha com os teus grupos de Whats, grupos de Telegram, grupos de Facebook, Instagram, OnlyFans. Compartilha aí com teus amigos, ajuda o brother a crescer. E se tu quiser dar uma contribuição pro canal, o Pix está ali em cima da tela ali, ó. everton_togni@yahoo.com.br. Deixa o Pix, ajuda o brother a pagar a ração do doguinho. Oh, o doguinho tá com fome. Então, depois dessa apresentação aí, galera, vamos voltar aqui. Estamos esperando jogar, né? Depois de F6, cavalo por D5, jogou o Fear. Agora o adversário Gabriel Barandarian, Barandian, Diaran. Cara, eu vou falar só Gabriel. Me enrolo todo pra falar o nome do cara. Tá pensando. O Everaldo Matsura aqui também tá pensando depois de jogar H5 e o cavalo de G em E7. O Kaiser Mafra aqui, depois de cavalo F3, tá pensando o que que ele joga. Pode jogar H5. Dá pra jogar dama em F6, parece uma boa também. Apesar de que leva cavalo D5. Ele que joga cavalo D5, toma, né? Toma de bispo e acho que tá ok até. Depois de cavalo F3, bispo B4 também parece que é um lance ok. Tem bastante lance pra preta aqui, bastante lance candidato pra preta. O Paulo Estevam. Enquanto isso lá, depois de dama C8, jogou dama B2. Dama B2. Diferente, né? Podia jogar aqui, por exemplo. Não vai fazer diferença nenhuma. Dama E2. Então, estamos acompanhando aí Paulo Estevam enfrentando o Leon Piasecki, MI. O Neuris está jogando contra o Luiz Rodi. É esse que está na câmera aí, de azul. O Neuris está de preto. A gente tinha visto depois de. Já teve bastante lance aqui. Depois de torre H em F1, cavalo D7. Torre em F2, bispo E5. Dobrou as torres na coluna F, né? Jogou torre em H7. Jogou. Aí, cara, podia até jogar, por exemplo, um cavalo F6. Podia jogar torre em F8. Jogou torre H7, que é o terceiro lance da máquina. Torre em E2, tirou da coluna. Cavalo F6. C3. Cavalo em H5. Ameaçava um duplo, né, galera? Tem que cuidar aqui os pulos do cavalo. Tava ameaçando um duplo nas torres aqui. Tem que dar uma cuidadinha. Depois de cavalo em H5. Torre de F2, voltou pra coluna. Torre G7. Torre D1. Bispo F4, então aí na posição. Agora tá o Luiz Rotti pensando, mestre internacional, contra o GM forte Neuris Delgado, nosso querido cubano naturalizado paraguaio. Vamos esperar aqui na partida do Fear. Jogou C por D5. E aparentemente era o melhor lance da posição. Tem duas lances, dois lances possíveis, né? Ele jogou C por D5 e agora o Fear vai jogar. Vamos ver quanto tempo o Fear demora. Ele tava com 31 minutos, tá? 1 hora e 31 minutos no caso.
CM é candidato a mestre. CM é candidato a mestre. Não é mestre nacional, é candidato a mestre. CM tinha uma época que era bem difícil para chegar a CM, acho que era, tinha que ter 2.200 de rating da feed. Então não era fácil, não. Luiz Rod perdeu o ataque depois do Rockão. Pois é, e o Neuris segura bem, né? O Neuris é muito liso, né, cara? O Neuris é muito liso, muito forte, muito bom jogador. Vamos ver aqui. Estamos esperando a partida do Fer. O Fer tá... Não, o Fer já jogou, né? Ele nem pensou. Olha lá o tempo dele. Olha lá o tempo dele. Jogou e aí tomou, claro, né? O lance óbvio aqui. Esse aqui. E agora? Agora nem tem muito o que pensar, né? Tem que jogar Bispinha H8. Jogou. E jogou, já meteu o cavalo E5. Cara, que absurda a velocidade que o Fier joga. Que absurda a velocidade que o Fier joga. Caramba, mano. E aqui tu não tem muito o que fazer, né? Pô, joga o cavalo C6. Tá vindo... Puxa, cara. Tem tanta coisa aqui jogando. Até esse aqui seria um lance... Ok, a barrinha já não gosta tanto, ó. A barrinha já não gosta tanto. A barrinha gosta aqui. Vamos ver se o Fier vai jogar. Torre por F5 a barrinha gosta. Torre por F5. Ah, claro, né? E se tu tomar de desse aqui, leva esse. E aí tem mate em 3 depois de torre F7. Bispo toma F7. Rei em F8. Bispo H6 é mate. E nem... É, bispo H6 é checkmate, eu acho. Não, tem bispo G7, né? Tapa, mas aí toma mate igual. Jogou H6. Eita. Vamos ver se o Fier vai ver. Que ainda tá dando aqui, ó. Dá cavalo, toma G6 e dá torre por F5. Vamos ver se o Fier vai jogar. Vamos esperar aqui, porque eu sei que o Fier joga bem rápido, né? O Fier joga bem rápido. Grande The King Moves. Gostei do teu nick, cara. De nada, obrigado pelo superchat, brother. Obrigado mesmo. Valeu, valeu mesmo. Pessoal, temos 8. A ação do dog tá quase garantida já. A ação do dog tá quase garantida. Obrigado, galera. Obrigado mesmo. Valeu. 2 superchats. O Glauber fez o primeiro superchat do meu canal, galera. Pra quem não sabe, o canal foi monetizado só a semana que passou. Só essa semana agora. Então, só a partir dessa semana que eu consigo receber superchat. Então, quem tá aí, quer mandar um superchat, quer mandar uma coisa na parceria, pix, alguma coisa, fica à vontade, tá bom? Temos 88 pessoas, 90 pessoas na like. Muito obrigado a todos vocês que estão chegando aí. Pessoal, caiu de paraquedas aqui na live, caiu com a cara no tabuleiro, com a cara no computador, sei lá. Caras, meu nome é Everton Togni. Eu moro no sul do país. Tenho esse canalzinho bem humilde há uns 4 meses. Tô transmitindo todo o Floripa Open, vou transmitir toda a Copa Marcial do Champions, são 9 rodadas. Vai ser bem cansativo, já estamos aí hoje, é só 1h30 por enquanto, ontem a gente fez 4 horas de live. Então, ajuda o parceiro, te inscreve no canal, compartilha o canal com os amigos de vocês. Pessoal, se o Rafael Leite tem lá 200 mil inscritos, o Rafael Chess tem quase 400 mil inscritos, eu posso chegar nos 1.500, né? Então dá um apoio aí pro parceiro. Chegar nos 1.500, faltam aí 80 inscritos. Se todo mundo pegar o link e compartilhar aí no Face, compartilhar, né? Dá um apoio grande pro parceiro e não custa nada, né, galera? Não custa absolutamente nada. É só uma boa ação de vocês aí de se inscrever no canal, ficar aí com o parceiro. Podem conversar comigo no chat, aqui é todo mundo muito educado e receptivo. Tá bom, galera? Vamos ver o que eu... Oh, o Fier. Não, olhem o Fier. O Fer pensou 1 minuto e jogou torre para F5. Pensou 1 minuto e jogou. Cara, é um absurdo. Toda vez que eu vejo partidas do Fer, eu me surpreendo com a velocidade. Não sei por que eu me surpreendo com a velocidade do cara. A gente falou no torre F5 aqui, ó. Aqui já pede torre F5 e ele vai lá e faz torre F5. Monstro, né? É inacreditável, cara. E aqui tu não pode nem tomar, né? Vamos dizer que toma aqui. Tá levando um dama por H6. E aí, não sei o que. Aqui já tem mate praticamente, né? Que não consegue segurar.
Não pode nem tomar, e se tomar de... Assim leva mate rápido também, né? O computador já quer que bote a dama na frente ali pra segurar tudo, então... O Fer vai pro arremate aqui, rápido. Bem rápido. O grande mestre Alexander Fer vai ganhar do Gabriel Barandiaran. Gabriel Barandiaran, galera. Vamos deixar aqui o Gabriel pensando. Imagino que ele vai desistir. Imagino que ele vai desistir. Carlos, vamos esperar aí pra ver, né? É... Tem o Manaus Chess Open. Tem um outro torneio que é um rápido. Eu preciso esperar chegar mais perto dos torneios, porque daí eu consigo conversar com a organização, né? E eles me explicam como é que é a possibilidade, se vai ter... Porque nem todo torneio tem tabuleiro DGT. Pra quem não sabe, são caríssimos esses tabuleiros aí, tá, pessoal? Pra nós aqui no Brasil, tipo, um tabuleiro DGT, esse aí, eu tinha visto uma época, acho que era a Tawane que tava vendendo, a Tawane Medeiros, batia ali 5 mil pra mais, se eu não tô equivocado, espero não estar. Então, cara, esses tabuleiros são bem caros mesmo. Então, cara, legal, né? Legal. Tomara que a gente tenha mais torneios com... Esse torneio mesmo, dessa Copa do Champ, tem 16 tabuleiros DGTs. Pra vocês terem uma ideia, no Floripa, com 560 jogadores inscritos, tinha só 10 DGTs. Pessoal, temos quase 100 pessoas aí. Deixa teu like se tu chegou agora. Se inscreve no canal, estamos acompanhando aqui o finalzinho da partida do Fio. O Fio já vai ganhar aqui. Ele vai terminar com mais tempo do que ele começou a partida. Então, cara, deixa teu like aí. Ajuda o parceiro, pô. Tô aqui no Domingão. Ah, podia estar passeando. E não, e outra coisa. 97 pessoas na live, num domingo à tarde. Primeiramente, muito obrigado a todos vocês. Segundamente, vocês não têm mais nada para fazer, né? Um parquezinho, um cinema. Tô brincando, fiquem comigo aí, galera. Deixem o like, ajudem aí o parceiro, que eu fico muito grato. E apesar de eu gostar muito de fazer as lives, é bem complicado de fazer. É difícil de arrumar tudo e deixar tudo assim do jeito que vocês estão vendo. Que não é grande coisa, né? Aí o design e tudo. Mas, cara, é trabalhoso. Então, deixa teu like, se inscreve no canal. Quer ajudar o parceiro com um Pix aí? Faz o Pix. Everton Togni. Everton underline Togni, tá aí no canal aí. Ajuda o parceiro que... O parceiro fica muito agradecido. De verdade, muito obrigado. Final do ano tava mais de 6 conto. É, não. Tava caríssimo. Esses tabuleiros são bem caros mesmo. Bem caros mesmo. Pessoal, quase batendo 100. 100 pessoas assistindo. Olha aí, 101 pessoas assistindo. Coisa mais linda. Chegou agora no meu canal, te inscreve, galera. Te inscreve no canal. Estamos vendo o finalzinho da partida do Fier aqui, ó. O adversário do Fier tá pensando um pouco. O Fier vai terminar a partida com mais tempo do que ele começou. Começa com 1h30, o Fier vai terminar com 1h31. É um absurdo esse homem. É um absurdo esse homem. Ô, Maicon Costa. Sim, cara, o meu Pix é com M. Eu vou dar um jeito de trocar para o pessoal ficar mais tranquilo para mandar. Porque esse meu e-mail é o primeiro e-mail da minha vida. Ali quando tem 14, 15 anos, aí que tu faz qualquer um que der. E aí eu fiz assim, cara, eu não sei por que tem o M, não sei por que tem underline. Eu duvido muito que tivesse um Everton Togni arroba Yahoo já. Mas, né? Então tá assim. Esse é o meu Pix, galera. Quem quiser mandar um Pix aí pro parceiro, tá aí. Boa tarde, Leandro Zido. Seja bem-vindo. Estamos. Pessoal, para quem chegou aí agora, estamos acompanhando, tá? Esse é o sexto aberto de Montevidéu, Copa Marcel Duchamp 2023. Temos 133 jogadores, temos 5 ou 6 brasileiros, 5 brasileiros, 6 GMs, 15 bandeiras diferentes, 14 países diferentes representados. E temos assim, tipo, uns quase 30 titulados aí. Então, tá bem forte, galera, bem forte mesmo. Então se inscreve no canal aí para acompanhar. Deixa teu likezão pro brother aí, que ajuda muito mesmo o canal a crescer. A nossa meta é chegar nos 1.500 inscritos e nos 200 likes. Vamos dar uma olhadinha no Chess Results enquanto eles fazem os lances ali. Deixa eu achar o Chess Results aqui para mostrar para quem chegou agora como é que tá esse campeonato aí, quanta gente tem nesse torneio, tá? Só um pouquinho, galerinha. Só
Só um minuto. Eu vou botar aqui para nós o chat results. Estamos aqui com o chat results, galera, ó. Pra quem não estranhem, tá? Pra vocês verem que o Firo não tá na... Ele tá na mesa 10, porque essa é só a terceira rodada. Opa. Essa é só a terceira rodada. E ontem o Firo empatou com o Kaiser Luiz Mafra, que é esse aqui, ó. CM brasileiro. O Kaiser Luiz Mafra, que, pra quem não sabe, é o organizador e idealizador do Floripa Chess Open. Sem ele, o Floripa Chess Open simplesmente não aconteceria. Então, estão aí, ó. Tem bastante gente titulada, galera, ó. O Everaldo Matsura, a GM, o Paulo tá jogando também. A gente já vai olhar as partidas dele. Temos a Julinha aqui também, ó. A Julinha, que é de Pelotas, tá lá no Uruguai jogando um xadrezinho bem maroto, bem tranquilo. Vamos olhar a lista inicial para dar uma noção de quantos mestres nós temos aí. Para vocês terem uma ideia, galera, aí, ó. O Fira é o primeiro da lista, né? Aí temos o Neuris, que também é um cubano, naturalizado paraguaio, que tá jogando. Temos a MI, temos um GM aqui, ó, Alexa Strikovic, que é um sérvio, campeão da Iugoslávia em 1992. Muita gente que tá no chat nem era nascido em 92. Incrível, né? Muito legal. Matsura tá aqui, um GM italiano também que eu não conheço. Esse aqui é um menino de 17 anos, ó, Diego Flores, jogou excelente. Jogou de uma forma excelente o Floripa Chess Open. Estava aqui jogando o Floripa Chess Open. Aí temos bastante gente ali, ó. Até o número 24 só tem gente com títulos aí, ó. Aí temos 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 pessoas tituladas em 100, aqui, ó, 134. Então temos bastante gente e bastante gente com título. Muita gente acima aqui dos 2.000, ó. Pra gente ter uma ideia, tem mais de 30, tem 36 pessoas acima de 2.000. Tem 50 pessoas acima de 1.900, é um torneio bem forte. Copa Marcel Duchamp. Marcel Duchamp, que era um artista, filósofo, pintor, escritor e o caramba aí. E jogador de xadrez, gostava muito de jogar xadrez. Beleza, galera? Deixa eu voltar para as partidas aqui, que sei que vocês querem acompanhar aqui as partidas. E aqui não deu, né? Aqui não deu para o adversário do Fier, galera. Depois de torre F5, G para F5, toma, toma H6 e o adversário do Fier vai abandonar, porque, por exemplo, se toma, toma D4, rei H1, por exemplo, bispo toma F6, leva simplesmente bispo para F6 e tá tomando mate já já. Tem que dar 300 peças aqui para não tomar mate, então não tem como segurar. Até o computador já quer que dê cavalo por aqui, dama por cavalo aqui e já era, né? Diego Flores ganhou do Clico, jogou demais, Diego Flores, demais mesmo. What? Ano que tu nasceu, brother. Diego Flores, monstro. Galera, seguinte, vamos repassar a partida do Fier, que aí eu vou deixar gravado. E aí depois eu só corto e foto aí no canal. Vamos repassar aqui pra quem não chegou, pra quem chegou agora. Chegou agora aí, te inscreve no canal pra me ajudar. Meu nome é Everton Togni. Você vai curtir bastante, a gente vai passar bastante torneio aí dos nossos grandes mestres preferidos aí, né? Galera, vou passar aqui então a partida do FIA, tá? Rapidinho pra quem chegou agora. Meu nome é Everton Togni, sejam todos muito bem-vindos aí de volta ao meu canal. Aqui é a partida do Alexander Fier contra o Gabriel Baranjaran. Nome bem difícil de falar. O Fier começou com E4, jogou D6, D4, cavalo F6, aqui virou uma pirque, né? Cavalo C3, G6, bispo F4, bispo em G7... Cavalo F3 e A6. E aqui o A6 já é meio criticado pela barrinha, como a gente pode perceber. Ele podia fazer o roque pequeno aqui tranquilamente. Aí provavelmente o Fier continuaria com bispo C4. Bispo D3 também poderia ser um lance. Mas aqui ele jogou A6. Depois de A6, o Fier continuou com E5 já bem rápido, né? Jogou E5.
D por E5, F por E5 e cavalo de F em E5. Aqui eu acho que é o melhor lance, tá, pessoal? Cavalo de F em E5 é o melhor lance mesmo. Aí o Fear, sem nem pensar, podem prestar atenção aqui, ó, durante o passado dos lances, no tempo do Fear e no tempo do adversário, que vocês vão ver a quantidade de tempo que o Fear gastou. É inacreditável, cara. Aqui o Fear pensou uns segundinhos e jogou bispo por C4. Aí aqui o adversário do Fear podia jogar cavalo por C3, e aí depois de B por C3 continuava com uma leve desvantagem. Aqui, fazer o roque pequeno, opa, fazer o roque pequeno e continuar a partida normalmente, né? Poderia também, daqui a pouco, jogar bispo E6, era um lance possível. Depois de bispo de E6, se joga cavalo de E5. Tem esse lance aqui. Aí, olhem que legal essa variante, tá? Olhem que interessante essa variante. Aí, ao invés de tomar aqui, porque tá caindo o bispo, né? Tu toma esse aqui, ameaçando a dama. Aí, quando toma a dama branca, cavalo toma a dama preta em D8. Aí, se cavalo em B2 aqui, galera, joga bispo em F7. Aí, depois que o rei toma, bispo toma, e a partida tá com uma leve vantagem só para as brancas. Interessante essa variante, né? Bem interessante. Mas aqui, o adversário do Fear fez um lance que a barrinha não gostou e se mostrou ruim, que foi C6. Ele pensou aqui 10 minutos, tá? E jogou C6. A barrinha não curtiu, como a gente viu, né? Ela preferia outros lances. O Fear jogou bem rápido, né? Olha o tempo do Fear. Olha o tempo do Fear. Ele literalmente pensou que 8 segundos jogou roque pequeno. Aí depois de roque pequeno do adversário, o Fear jogou rápido de novo dama em E1. E aqui o adversário... Eu pensei que o adversário ia jogar o B5, tá? Que é um lance bem normal aqui de jogar. Joga B5, aí o bispo tem que voltar para trás. Aí tu pode jogar agora T3, dobrar aqui, né, os peões, continuar com o bispo F5 e tal. Ao invés de jogar o B5 aqui também, o computador gosta de F6, gosta também de bispo em E6 também, mas o adversário do Fear pensou aqui um tempo e jogou F5. Na verdade, ele pensou aqui 12 minutos, né? Jogou F5. Bispo F5, no caso, né? Aí, depois de bispo F5, o Fear... Cara, o tempo do Fear nem se mexe. Olhem o tempo do Fear. Não vai nem mexer o tempo do Fear. 1:33:33. O Fear joga dama H4 e o tempo tá lá. Nem se mexeu. Aí, o adversário do Fear jogou E... 6 aqui. E o E6 ele é ruim porque ele deixa esse bispo sem casa, né? Tipo um H3, um G4, assim. Deixa ruim. Aqui ele deveria jogar talvez F6. Talvez F6 fosse... Apesar de que a posição já tá bem ruim pras pretas, F6 parece um lance ok. Depois de bispo B3 para defender esse peão aqui e evitar o B5, né? Já é um lance bom porque evita... A tomada do peão e o B5. O adversário daqui a pouco pode jogar um A5 para ganhar espaço aqui, jogar um B5 e um A4. Mas é um plano bem, bem demorado, né? Aqui, depois de dama A4, ele pode jogar B5 também, que é um lance jogável, que a gente já falou. Dama D7 também é um lance que parece que poderia ser considerado. Apesar da posição ser ruim, mas o F6 parece que é melhor mesmo. O adversário do Fear não jogou, jogou E6. Eu acho que ele pensou assim, vou jogar E6 e vamos ver se ele troca as damas, né? O Fear não vai trocar as damas, a gente. Quem conhece o Fear sabe que ele mantém as damas o máximo de tempo no tabuleiro. Então, ele jogou bispo G5 para tentar ganhar todas as casas pretas aqui da posição. Como a gente pode ver posteriormente na partida. Não, e não pensou... Aqui o Fear pensou um pouquinho, o tempo dele vai mexer lá, ó. Jogou. Aí depois de bispo G5, simplesmente o adversário tem
apenas acho que uns 3 lances praticamente. Dama C7, Dama B6 e Dama A5. Ele jogou Dama B6, que era o primeiro lance da máquina. Aí o Fier aqui tem torre de A em E1. Botando a torre na cara, bispo B3 também. É um lance que pode ser jogado, né? Cavalo A4 também é um lance que dá ok. O Fier jogou o bispo B3 mesmo. E defende o peão, defende os dois peões, né? A dama preta tava batendo no peão de B2, o bispo tava batendo no peão de C2. Esse bispo aqui defende tudo, né? Além de atacar, né? Esse bispo é, eu tô pra dizer que esse bispo é uma das melhores peças aqui do Fier. A gente pode perceber que quase todas as peças do Fier jogam tranquilamente, jogam bem aqui, né? Na posição. Os cavalos estão fazendo a sua parte. O bispo aqui é um monstro. A dama bate em todas as casas pretas junto aqui. Então já é bem difícil. Aí agora aqui, o adversário do Fier comete um erro. Ele devia jogar um H5. Porém, sim, depois de H3 mesmo. É, tá quase que vindo um G5 aqui, né, pessoal? Um G4 aqui, ganhando esse bispo. Então, já, na real, tá vindo. Por exemplo, joga cavalo D7. O que tu joga aqui? Agora não é tão. Porque se tu joga G4 agora, tem cavalo pre 5. E é menos pior aí, não pode tomar, né? Se toma aqui, pode tomar de bispo. Apesar de que vai cair isso aqui ainda. Mas, por exemplo, se joga, vamos ver, cavalo pre 5. Tem dama por D4 também. Então, tem que tomar bastante cuidado aqui. São posições bem complicadinhas. Então aqui agora o Fier vai mandar um. Deixa eu achar. Depois de bispo B3, né, que é o lance do Fier, aqui o adversário mandou um F6. E como a gente pode perceber, a barrinha detesta, né? E o Fier muito rápido aqui tira uma das. O que protege o peão? O bispo, a torre e o cavalo. Os três protegem o peãozinho, né? Se o Fier tomar agora, simplesmente pode tomar o peão e a partida, apesar de tudo, tá menos pior do que foi. Mas aqui o Fier rapidinho vai jogar o cavalo por D5. Que, como a gente pode ver, é o melhor lance da posição. Tira uma das proteções de F6. Ameaça a dama, então é um lance muito cruel. Se jogar, por exemplo, E por D5, F por E6 e a partida segue como praticamente continuou antes ali, né? Então, após cavalo por D5, foi jogado. Ele jogou, tomou de qualquer tomada, é ruim, tá? Mas ele tomou com a menos pior, que é o peão de C. O Fier simplesmente tomou, porque agora tem bispo e dama atacando e ele não pode retomar aqui porque ele vai perder uma peça. Então ele teve que voltar o bispo para H8. Jogou o cavalo em E5, Fier, bem rápido. É o primeiro lance da posição. G4 também poderia jogar, mas o cavalo E5... Olha o tempo do Fier. Olha o tempo do Fier. O Fier vai terminar a partida com mais tempo do que começou. Jogou o cavalo em E5 e aqui praticamente não tem muito o que fazer. Cavalo C6, qualquer lance dama C7. Por exemplo, se joga dama C7, simplesmente torre toma para F5. Opa. Torre toma F5 e aí? Depois de G por F5, tem muito lance, tem C4 ameaçando quebrar toda essa estrutura de peões aqui. Dama G3 ameaçando um descoberto no rei, que não tem como tapar. Então é bem complicado. Ele jogou aqui, o adversário do Fier jogou H6. H6. E aí aqui o Fier, sem pensar muito, como a gente vai ver o tempo do Fier, sem pensar muito o que o Fier tem aqui. O Fier tem cavalo pro G6, que é ganho também. O Fier tem F7, que também é ganho, tem que tomar de torre aqui. E aí é... fica muito melhor a partida para o Fier, tá ganho, né? Mas o Fier jogou o melhor lance, que é o torre por F5.
E aqui, depois de torre por F5, o adversário tomou, não importa, se tomar com se tomar de E, bispo por D5, a partida tá tão ruim a posição, que o Engine quer que bote a dama na frente. Se, por exemplo, a torre em F7 simplesmente toma, aí quando sai, dama por H6, bispo G7, dama por G7 é checkmate. Então aqui, o adversário do Fischer esperneou um pouquinho, jogou G por F5, e depois de dama H6, não tem muito mais o que fazer. O adversário do Fischer abandonou, secou as lágrimas aqui e apertou a mão do Fischer, abandonando a partida. O Fischer terminou a partida com muito mais tempo do que o adversário, mais tempo do que ele mesmo começou a partida. Aqui não tem escapatória. A máquina, por exemplo, quer um dama por D4, mas depois de rei H1, se jogo, por exemplo, toma aqui, leva mate em dois lances, né, com dama em G6 e o bispo tá para tomar mate. Se tomar esse aqui, simplesmente o bispo por torre por e dama F6 também tá perdido pro nosso amigo aí. Então o Fischer ganhou a partida bem rápido, pessoal, bem tranquilo, com mais tempo até do que ele podia ter antes. Então é mais ou menos isso aí, a partida do Fischer. Para quem chegou agora no canal, galera, e quiser ver como é que foi a partida do Fischer, volta aí o vídeo, os 10 minutos que eu acabei de fazer toda a análise da partida, tá? Toda a análise aí. Então, temos aí 120 pessoas, temos 140 likes. Se tu chegou agora aí e não conhecia o canal, o meu nome é Everton Togni. Muito obrigado por aparecer na live. Te inscreve no canal, porque eu tô tentando chegar nos 1.500 árduos inscritos. Nós estamos nesse momento com 1.425. Falta 75. Eu quero chegar nos 1.500, pelo menos até o final de semana que vem aí. Então ajuda o parceiro aí a chegar nos 1.500 inscritos. Ajuda muito o brother aqui. Deixa teu like para me ajudar. Se tu quiser fazer, se tu tá aí na live, tá vendo aí, domingão, quase 5 horas da tarde, tu olha lá o brother fazendo live, né? Aí tu pensa, ó, o cara tá fazendo live de graça ali pra nós, pô, vou me inscrever no canal do cara e vou compartilhar a live do cara com meus amigos aqui. Aí tu manda lá pros teus amigos, pô, pessoal, tem um cara lá no sul fazendo live, ele tem uma carinha assim, ele usa um boné pra trás, uma carinha de abobado, tem uma carinha de meio louco assim, meio tonto e tal. E não é o Rafael Chesser. Não tô falando do Rafael Chesser. Não é o Rafael Chesser. Manda pros teus amigos aí. Compartilha. Se inscreve no canal. Se tu quiser fazer um pix pro parceiro, ajudar aí a comprar a comida do doguinho, everton_togni@yahoo.com.br. Muito obrigado a todos vocês que estão aí. Mas o Miguel do Fier ontem foi de lascar. Ô TM, pra quem não sabe aí, ontem o Fier tava perdido. A barrinha dava menos 4 pro Fier contra o Kaiser. Luiz Kaiser, Mafra. Simplesmente pegou e ofereceu o empate pro Kaiser. O Kaiser aceitou o empate. O Kaiser aceitou o empate. Perdidaço. O Fier tava perdidaço. O Kaiser aceitou o empate. Acontece, né, pessoal? Acontece. Brutal, brutal. O Fier é um monstro. Passou o carro. Mostra uma tesoura. Vou mostrar uma tesoura aqui. Vamos lá. Já que a gente já viu o Fier, vamos ver o Matsura, galera. Vamos ver o Matsura. Bora buscar o 1.500. Pô, xadrez de rua, pessoal. Pra quem não conhece aí, ó. Elisandro Pimenta na área. Xadrez de rua com vocês. Sigam aí o xadrez de rua do Elisandro Pimenta. Uma carinha de abobado. Dale, é nóis, Pimentinha. É nóis. Pessoal, vamos acompanhar aqui o nosso GM Everaldo Matsura. Vamos olhar aqui, Paulo. Vamos olhar aqui o Matsura. A gente tinha acompanhado o Matsura até aqui, ó. Foi uma francesinha, galera. Depois de H4. O adversário do Matsura jogou dama C7. Matsura jogou o H5. Cavalo de G7. Bispo A3. O Matsura só vai melhorando as peças, né? Se a gente pode perceber aqui. Bispo atrás melhora a peça. Bispo D7. Acho que vai... Não sei se vai fazer o Roque Grande. Acho que sim. O Matsura jogou um dama E3 aqui, meio estranho esse dama E3, né? Olha aqui, é um
Por que, que ele, será que ele jogou dama E3? Me estranha esse dama E3, né? Podia jogar torre de F em E1. A máquina pede até torre de A em E1, que é meio estranho também, vamos combinar? Eu já pensaria em jogar, tipo, a torre aqui, ficar meio que na cara. Ou a torre aqui, sei lá. Aí jogou dama E3. O adversário fez o rocão. Aqui o computador pede o rock pequeno. Mas é tão estranho, parece que vai levar um ataque, né? Mas o computador a gente sabe como é que é. A6 também podia ser um lance, talvez. Fez o rocão. Cavalo E5 jogou o Matsura. O adversário jogou torre de D8. É claro, tá ameaçando o bispo, né? Não precisa deixar tomar o bispo. Não pode tirar. Tirar o bispo daqui parece ser uma ok. Parece ser ok tirar o bispo, né? Bom, aqui o... E se ele toma? Se ele toma de bispo? Tem que tomar de bispo, tá, pessoal? Não pode tomar de cavalo. Tomar de cavalo fica perdido. Só pra mostrar pra vocês aqui, se toma de cavalo, tá? Simplesmente toma aqui. E quando a doma tomar espião, tu toma. Toma e tá perdendo o cavalo lá no fundo. Então não pode, tá, pessoal? Aqui se ele... Aqui agora, depois de rocão, cavalo em E5. Torre em D8. Torre de D, E8, desculpa. E cavalo F7. Eita! Eita! Vai tomar um duplex aqui, ó. Tipo, tira a torre. Vamos lá, tira a torre e toma esse, né? Não, o pior não é. O computador dá, que é bispo D6. Bispo D6, tá, mas aí? Tira a dama. O que que leva? Ah, leva o bispo C5. Aí se dama C7. Cavalo em D6. Tá bom. A posição ficou bem difícil aqui, hein? Matsura, provavelmente... Matsura, pra quem não sabe, ele empatou a primeira partida com um menino bem novinho, de 15 anos. O menino jogou a partida de forma excelente. Excelente mesmo, jogou muito bem. E segurou, conseguiu segurar o Matsura. E ontem o Matsura ganhou também uma partida que foi dureza pra ele ganhar. Mas ele conseguiu ganhar a partida, foi uma das últimas a acabar. Então hoje, se ele ganhar meio rápido assim, é uma boa pra ele, porque ele deve estar cansado já. Matsura tem aí os seus 50 anos, então já é um cara que cansa mais, né? Então é bom ele ganhar rápido para poder descansar. Jogou o cavalo F7 aqui e tá de boas, né? Pessoal, temos o Kaiser Luiz Mafra aqui, que a gente tinha visto o Kaiser até aqui sim só. Como a gente deu muita bola ali pro Fier, agora tem alguns lances aqui. Dama F6, Mafra jogou. Cavalo em D5, bispo pro D5, que é o melhor lance da partida do computador. Jogou dama, eita, dama pro D5 é ruim, hein? Por que dama pro... Por que não toma aqui? Por que não toma aqui de peão? Toma de peão, cara. Toma de peão, se cavalo E5. Ah, se cavalo E5 tem B4, será? B4. Eita, que esse bispo fica caindo aqui, né? Cavalo F3, bispo por F3. Aí tem que jogar A5. É obrigatório jogar E5. Se jogar qualquer outra coisa aqui, fica... Tem esse daqui também, né? Bispo B2. Mas não parece tão bom. Tem C5 daqui em algum momento. Tem que... Tinha que cuidar. Ele jogou dama por D5 aqui. Bispo C5. Torre de F em E1. Torre em C7. Bispo F1. Olha aqui. A barrinha acha muito ruim. Bispo F1. Cavalo D4, acho que vai trocar, né? Trocou. Eita! Caramba, cara, olha só. Olha só, olha aí a barrinha aqui. A barrinha critica tudo que a gente faz também, né? Eita! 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 Aqui, acho que aqui a gente já foi, já se foi o boi com as cordas, né? A dama não tem casa pra ir. Jogou cavalo F3. Tomou a dama. E pro D5. Torre 7. Agora vai trocar tudo que puder, né? E dama F6. O Kaiser aqui tá bem ganho, né, galera? Bem ganho. Uma torre por uma dama. Olha. Na verdade, são duas peças por uma dama, né? Cavalo e torre por dama. Só que... Um bispo muito forte batendo ali.
acho que não vai conseguir segurar aí. O nosso Kaiser vai fazer o ponto, tá? Com bastante vantagem. Bastante vantagem mesmo. Vamos olhar o outro brasileiro, galera. Nós temos o Paulo Esteban aqui. Eu não conheço. Se alguém aí conheceu o Paulo Esteban, diz aí de onde que ele é, que eu realmente não conheço o Paulo. A gente está acompanhando. Ontem ele ganhou de um mestre feed. Segurou o cara até o final. Até o final. Jogou dama em B2 aqui. D5. C por D5. Cavalo D5. Eita, jogou bicho F4. Ué? Por que que jogou bicho F4 aqui, cara? Não, deve estar errado, né? Deve estar errado. Ou será que ele não viu? Porque aqui simplesmente bispo D2 pode ser jogado. Joga bispo D2. Joga cavalo por D5, se for o caso. Não, aqui deve estar errado. Vou dar um F5 aqui e vou esperar para ver se aparece os lances, tá, pessoal? Porque deve estar errado aqui. Deve estar errado aqui. Então, né? Vamos esperar um pouquinho para ver. Lembrando que o Alexander Fier já ganhou a partida dele. Se tu quiser ver a análise da partida, volta aí um pouquinho, que eu estava analisando agora há pouco, aí uns 10 minutos atrás. Tá. Estamos aqui no, na sexta Copa Montevideo, que acontece no Uruguai. É a Copa Marcel Duchamp, é o sexto aberto de Montevideo, galera. Tem 133 inscritos, só capivarada. Relatório mensal, muito obrigado pelas palavras, meu querido amigo. Mais um inscrito sensacional, muitíssimo obrigado. Se tu conhece gente que joga xadrez, pessoal, se vocês conhecem gente que joga xadrez, querem ajudar o brother, não custa nada. Só compartilhar a live aí. Compartilha a live com os amigos de vocês. Fala, ah, tem um cara lá que tá fazendo live. Tá? O cara tá lá no domingão dele, ao invés de estar lá sentado de perna pro ar tomando uma cervejinha, tá jogando live, tá transmitindo live. Então, ajuda o brother de vocês aí. Compartilha e dá o like. Nós temos que chegar no número 200. 200 inscritos. Falta aí 45, a gente vai chegar. Já, já, a gente vai chegar nos 200 likes. E caso tu queira fazer um pix pro brother, o pix do canal tá aí em cima aí, ó. everton_togni@yahoo.com.br. Eu tô lutando para chegar nos 1.500 inscritos. Então te inscreve no canal e ajuda o teu brother aí. Vamos dar uma olhadinha aqui. O Paulo Esteban. Ah, cara, tá errado isso aqui. Não pode. Não pode que jogaram isso. Tem que estar errado o tabuleiro, né? Tem que estar errado o tabuleiro. E o cara respondeu o bispo F4 com H6. Não, não, tá errado. Tá errado o tabuleiro. Pô, valeu, Marcos. Muito obrigado, cara. Ô, cara, se você, realmente, de verdade, se vocês conhecem gente que joga xadrez, tem um grupo de xadrez, manda o like da live ali, fala pro pessoal dar uma olhadinha. Se achar legal, curte, compartilha e se inscreve no canal. Ajuda muito o brother aí. Matsura, galera, vamos olhar o Matsura aqui que a gente tava. Opa! Eu acho que o Matsura fez todos os lances que a gente falou, hein? Jogou aqui, jogou cavalo em F7, jogou G6, bispo em D6, dama B6 única, né? Bispo em C5. Caramba, fez exatamente todos os lances que a gente falou, Matsura. Não vai durar muito essa partida aqui, eu acho, né? Acho que não dura muito, não. Tabuleiro capivara. Acho que não muda muito, não, galera. O tabuleiro tá capivariando ali, né? Não pode ser que o lance deles ali tenha sido aquele ali, né, pessoal? Não pode ser que isso aqui seja, porque tá caindo peça aqui, né? Tá caindo cavalo. Não deve ter jogado isso. Deve ter alguma coisa errada aí. Um probleminha no tabuleiro. Aqui a gente tá olhando a partida da mesa 1, galera. A gente tá olhando antes a partida da mesa 1. A gente tinha parado no bispo F4, pra quem não sabe, o Luiz Ernesto Rod, ele é um mestre internacional e é do Uruguai e joga bastante aqui no Brasil. O Neuris é um cubano naturalizado paraguaio que também joga muito torneio, tá sempre ganhando torneios aqui no Brasil. Eles estão se enfrentando na mesa 1, jogou bispo F4 ali, o Luiz tirou, aí jogou E5, bispo em B6, G4, bispo em E2, a barrinha não gosta. A barrinha já queria direto aqui, peão por. Peão por, eu acho, e dama por. E torre por, assim, mais ou menos isso. Jogou bispo em E2.
Cavalo F6. Eita! Por que que jogo? Por que que tomou de bispo aqui, cara? Por que que não toma aqui? Se cavalo toma... Torre de F em F... E aí? Cavalo E3? Toma, né? Toma, toma, e aí vai para um final com bispos de cores opostas. Então, né, bem tranquilo. Mas não jogou isso, cara. Tomou aqui e agora vai para um final também. Só que são bispos... Tá certo, né? A branca pode querer... Pode estar querendo tentar ganhar a partida, claro. Né? Manteve os bispos de cores iguais. Bispo A5. Bispo E3. Torre em E2. Bispo em G5. E aqui tá com uma posição um pouquinho melhor pro, pro Neures. A gente consegue ver que tem quase o dobro do tempo. Isso pode fazer bastante diferença, então, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no Paulo Estevam. Cara, tá rolando aqui a partida. Será que aconteceu isso mesmo de verdade? Não pode ser verdade isso aqui, cara. Tem que ter coisa errada aqui. É meio bizarro, né? Mas beleza, né? Vamos pro Matsura. Matsura depois de Dama B6. C5. Dama C7. Eu acredito que o Matsura vai dar check aqui. Vai dar check e... Cara, aqui... Cavalo D6. E aí joga esse. E a máquina não quer que tu tome a torre. A máquina quer esse lance aqui, ó. Esse lance. Ah, mas e aí? Ah, claro, né? Se tu tirar aqui... Dama F4. Tá, mas aí E5. D5. Se tu toma... Aí toma aqui. Cavalo toma. Bispo D6 cheque. E aí se sai, toma mate, né? Eita! Sai pra lá, toma mate aqui. Caramba, hein? Que posição interessante essa posição aqui. Cavalo e bispo juntos. Contribuindo aqui. Fica difícil. Jogou cavalo D6. Jogou rei D8. Eu acho que vai jogar cavalo B5 aqui. Acho que vai jogar cavalo B5. Eita! Vamos ver se o Everaldo vai achar os melhores lances aqui. Tá bem interessante essa partida, hein, galera? Bem interessante. Vamos ver como é que vai ser o arremate do nosso Everaldo Matsura. Boa tarde, estava vendo o jogo da Juventus da Moca. Cheguei agora, desculpa aí. Rapaz, muito obrigado. A presença de vocês é sempre muito importante, cara. Não importa se vocês vão chegar no meio da live, no começo, no final. Chegando aí, trocando uma ideia com o parceiro aqui, dando like. Tá lindo, cara, tá lindo. Pessoal, deixem o like aí para chegar nos 200 likes. Ajuda o parceiro aí, 200 likes é a nossa meta de hoje. Estamos esperando para ver se como é que o Matsubra vai arrematar essa posição aqui, que ele já tá bem ganho na posição. Vamos esperar para ver se ele consegue arrematar linhas alienígenas. Mas bem interessante, né? Eu acho que o Matsubra vai achar. Eu acho que, ó, jogou. Jogou cavalo B5. Boa, vamos! Eu quero ver esse arremate aí. Oh, tomara que o adversário dele não desista. Tomara que o adversário dele jogue. Aqui já dá cavalo F5, sabe? Como o melhor lance, mas ele não vai fazer, né? Diz que cavalo F5 é o melhor lance da posição. Mas aí tem do bispo por F5, né? E aí já vai cair tudo, então... Então, cara, aqui o computador já tá querendo loucuras aqui já. Tá querendo loucurinhas aqui. Ô, Paulo, show de bola. Pessoal, eu pretendo transmitir bastante torneios, tá? Bastante os torneios que eu achar que vocês podem ter interesse, que tem tipo o Fier, o Cricor jogando, Sup, o Quint, pessoal que a gente gosta de assistir, o Berardino, que tá tentando essa norma maldita pro Berardino, que não vem, né? Não chega a norma pro Berardino, mas vai chegar assim que... Sabe, eu tenho certeza que vai, já era para ter chegado no Floripa, não deu. Então, vamos, te inscreve no canal aí para não perder os próximos torneios, os próximos vídeos, que eu tenho certeza que, cara, a gente vai se divertir bastante aí no canal, mesmo, de verdade. E eu já sou muito grato a todo mundo que tá aí no canal, todo mundo que comenta nas lives. De verdade, muito obrigado a todos vocês, galera.
Bom, aqui jogou cavalo B5 e agora a gente vai esperar. Tomara que o adversário dele não desista, cara. Tomara que, sei lá, jogue... Joga a dama B8 aqui, vamos ver o que vai dar. Dama B8, se joga bispo aqui e sai. E aí? Vamos dizer que sai pra cá só por curiosidade. Bispo C7, rei C8. Aí quer dama F4 que bate lá. É. Quero só ver como é que vai ser isso aí. Vamos ver como é que vai ser o arremate. Ó. Jogou dama B8. Vamos, Matsura. Jogou dama B8. Então, só aqui, galera. Aguardando pra ver como é que vai ser essa peleia. Como é que o Matsura vai terminar com essa partida aqui, que ele tá bem ganho. Vamos ver o que ele vai achar aqui pra terminar essa partida. Vamos torcer pra que ele ache rápido aí. Enquanto ele tá pensando, vamos olhar aqui. Essa partida meio... Eu acho que tá meio errado aqui. Porque tá caindo o cavalo em C3. Mas o adversário jogou H6. Olha, acho que tá errado aqui, tá, galera? Mas tudo bem. Vamos lá do Kaiser. O Kaiser tá meio ganho. Ganhou a dama, né? Ganhou a dama aqui, ó. Depois de... Jogou o cavalo em D4 para prender a dama do adversário. O adversário não viu. Não viu. Talvez tivesse que jogar o que? B4? Se joga B4. Cavalo F3 e G por F3. E aí tudo bem, né? Aí não tem, não tá trancando aqui. Tá, se joga... Pera aí. Se joga B4. Aí, claro, não tem a torre aqui porque tá tomando a torre, né? Óbvio. Tonto. Mas aqui o cara jogou cavalo por D4 e a dama fica presa, galera. Torre 5, cavalo F3. Tomou, jogou torre. Agora trocou, né? Dama F6, H4, H6, torre 2, torre e dama em A1, cavalo E1 e dama F6. Aqui é só questão de tempo, né, galera? Aqui realmente é só questão de tempo para conseguir converter essa vantagem posicional, que já tá bem grande pro Kaiser Mafra. Kaiser Mafra, para quem não sabe, empatou ontem com o Alexander Fir, com uma posição ganha. Boa tarde, Alexandre Leal. Chega dando like, muito obrigado, meu querido. Caiu no golpezinho, caiu ali. E é difícil o cara ver a dama presa no meio do tabuleiro, né? Não é fácil. E ficou com a dama presinha. Pessoal, estamos tentando chegar nos 200 likes. Chegou agora, deixa teu like e te inscreve no canal para me ajudar aí a chegar nos 1.500 inscritos. Fábio, o Fer ganhou. A gente analisou agora uns 10, 15 minutinhos atrás. Se tu voltar à live, tu vai conseguir ver toda a análise da partida aí. O Fer ganhou e ganhou bem. Foi legal de ver. Voltem aí a live. Depois eu vou fazer um corte dessa live e vou postar aí a vitória do Fer, que foi bem legal. Teve sacrifício de peça e tudo mais. Enquanto isso, vamos achar lá a partida do Matsura. Matsura tá quase ganhando aqui. Jogou o bispo D6. E o adversário jogou o cavalo F5, galera. Que a gente falou que era o melhor lance aqui, mas não tem muito o que fazer, né? Não tem muito o que fazer aqui. Depois de cavalo F5, simplesmente toma aqui, né? Toma aqui. Opa! Toma o cavalo aqui, ó. E já era. E eu acho que é exatamente o que o Matsura vai fazer. O Matsura fez todos os lances do computador. Todos. Foi um atropelo. Foi. O Fer passou de moto por cima do adversário dele. Passou de Kombi por cima do adversário. Passou assim, nem viu o adversário. Nem viu o adversário, não viu nem a Kombi que atropelou ele. Quando olhou, já estava atropelado já. Foi um atropelo, galera. Atropelo pro Fia. Quem quiser dar uma olhadinha na partida aí, eu analisei ela agora há pouco. Analisei ela agora há pouquinho, então volta um pouquinho aí a live. Vocês vão ver aí que tá a partida do Fia e eu tô analisando ela aí pra gente, tá? Enquanto isso, nós estamos acompanhando aí, estamos esperando pra ver o que acontece na partida do Matsura. O adversário jogou aqui. Aqui pra mim não tem, né? Bispo por F5 e deu, acabou a brincadeira aí. Bispo pro F5, acaba essa brincadeira.
Alguém antes tinha me perguntado sobre o negócio da FIDE. Não sei se vocês estão sabendo o que aconteceu lá, que a FIDE fez umas mudanças no ano passado. Deixa eu botar na tela pra vocês. Não vai ficar perfeito, galera. Mas vocês vão dar um bom ver aqui o que tem. Que é bem legal o circuito novo aí da FIDE. Deixa eu ver se eu consigo fazer pra ficar bem na tela pra vocês aí. Pera aí. Galera, pra quem tá vendo na tela aí, ó. Não dá pra ficar perfeito, mas eu vou ler pra vocês, tá? O Brasil tem 6 jogadores no circuito da FIDE que classifica para o torneio de candidatos de 2024. O Conselho da FIDE aprovou, no final de 2022, as novas regras para o torneio de candidatos que tem a sua próxima edição em 2024. Algumas competições darão vagas diretas para o badalado torneio de candidatos em 2024, e o circuito da FIDE é uma delas. Durante o mês de janeiro agora, como está escrito aqui, a gente teve o Floripa Chess Open em Florianópolis, que deu pontuação para o circuito da FIDE. Então a gente pode prestar atenção aqui, ó, a tabelinha aqui, ó. Nessa tabelinha aqui a gente pode ver que temos alguns jogadores que têm pontos, que conseguiram pontos para o circuito de candidatos. O Bernardino foi o que mais conseguiu, tem 4.69 aqui de pontuação. O Sup conseguiu 4 pontos, só que não foi no Floripa, foi no Tata Steel. Ele conseguiu 4 pontos com aquela arrancada final dele, que foi sensacional, né? Em 4 partidas, ele teve 3 vitórias e 1 empate. Infelizmente, ele começou o torneio meio cambaleando ali, empatou umas que ele ficou melhor, aí perdeu 2 seguidas, mas se recuperou bem no campeonato. O Fier também conseguiu uns pontos, o Evandro Barbosa conseguiu, o Darcy conseguiu, e o Lucas Mito, mestre FIDE, Lucas do Vale Cardoso, também tá ali. Ou seja, se 56 pessoas desistirem do torneio de candidatos, o Lucas Mito vai jogar o torneio de candidatos. Vai que. E aqui, como a gente pode ver, tá bem longe, né? O Diveradino com 4.69. O Guiri tá com 27 e é o primeiro da lista. Depois do Guiri tem o Abdul Saturov e o Magnus Carlsen. Os dois com 20.25. Vai que o Magnus quer disputar o candidato, né? Vai saber. Então tá aí, galera. É bem legal. Achei bem interessante trazer isso aqui pra vocês. Novo circuito da FIDE aí, bem legal. Bem legal mesmo. Achei bem bacana aí dar chance para os caras tentar alguma coisa diferente, né? E aqui o Matsuda tá pensando agora, não sei o que ele tá pensando aqui, será que ele não viu ainda o Bispo Breve? Não é possível não ter visto, né? Não é possível que ele não tenha visto ainda. Luiz Paulo Supre resolve nossos problemas. Supre monstro, galera, Supre é um monstro do nosso xadrez. Não foi tão bem quanto a gente esperava, quanto a gente imaginava que ele pudesse ir, né? Mas, mesmo assim, ele foi bem demais, né, galera? Foi bem demais. Foi bem. Poderia ter sido melhor, mas tudo bem. Não é como a gente quer sempre, né, galera? Cara, por quê? Sério? Tá, tudo bem que permanece ganho. Permanece ganho, mas... mas por que que não toma de bispo? Hein? Ô, Carlos, tudo bem, cara? Eu jogo sim. Meu rating da FIDE é uma tristeza. Meu rating da FIDE faz 5 anos que eu não jogo um rating pensado. Eu tinha 1.850. Perdi 100 pontos em 2 torneios. Então tenho 1.757. Aí no rápido e no blitz, que é o que eu jogo mais, eu tenho 1.930. Por aí. De rating oficial, né? Então é mais ou menos por aí, cara. Eu jogo por aí, assim. Eu acho que não é muito mais que isso. 1.900 e alguma coisinha, tá? Não é mais que isso, não. E vocês, galera? Vocês têm rating FIDE? Quem aí no chat que joga e... que tá no chat aí e tem rating da FIDE e tal? E rating nos sites também. De Chess, Chess.com. Digam aí qual é o que é o rating de vocês pra eu ter uma ideia do... de quão pato vocês são. Assim como eu sou pato, né? Ó. O que você tem aí? O que você tem de rating? Vamos voltar aqui.
Cara. Tudo bem que ele vai continuar ganho, mas aqui tem que jogar bispo por F5, né? Não entendi aqui. Tá, tudo bem, toma aqui de E, mas dá no mesmo. Jogou lá, jogou esse, deu cheque de bispo, rei veio e tomou. Tá ganho, claro que tá ganho. Tá com uma peça a mais, tudo mais, mas... Mas o remate, né? Se bispo por F5, vamos dar uma olhadinha como é que é. E por F5, não dá pra tirar a dama? Dá, né? Dá pra tirar a dama se quiser. Mas também dá pra tomar e... Quando toma aqui, deu. Mas esse tira a dama, sei lá, pra qualquer casa. Tira a dama pra cá. Aí joga a dama C8. Ah, beleza, mas e aí? Tá bem ganho, né? Tá bem ganho. Bom, jogou cavalo E3, bispo C7, rei C8 e F por E3. Bom, e aqui o adversário desistiu, né, galera? Aqui o adversário do Matsura desistiu. Tem uma peça a menos aqui. Posição bem, bem difícil. Vai tomar... Daqui a pouco esse bispo vai sair e vai tomar um duplex aqui, né? Então tá com a posição difícil. O adversário do Matsura desistiu. O que é bom pro Matsura, porque na primeira e na segunda rodada ele foi até o final. Jogou aí 4 horas de partida na sexta e no sábado. Então hoje é melhor pra ele, assim, vai descansar. Vem amanhã renovado e joga bem a próxima rodada. Enquanto isso a gente vai olhando aqui a partida do Mafra, que tá no finalzinho. Depois de cavalo D3, bispo em D4, H5 e G5. O Mafra vai levar essa partida mais alguns lances e provavelmente... Vai conseguir terminar ela bem tranquilo aqui. Daqui a pouco tem um F3 vindo aqui também, né? Raíssa ganhou. Eu vi, tava olhando agora há pouco. Ela com o braço machucado. A Raíssa Leal, galera, pra quem não sabe, a menininha aí de 15 anos foi campeã mundial de skate, monstro. Eu acho que ela vai a passos largos pra ser a maior skatista da história. A mulher, né? Maior skatista da história. O não foi tão bem assim, ele foi razoável. É, eu até meio que... Ah, eu acho que ele foi bem, tá? Eu acho que ele foi bem. O problema foi o início ali, né? O início eu acho que ele ficou meio nervoso, não sei. Eu não tenho rating feed, sou pato. Professor que ensina no canal para iniciantes. Pessoal, aí, quem quiser seguir o canal do xadrez aí, ó. Professor Alexandre Leal. Tem o canalzinho dele aí. Sigam ele, deem um apoio aí pro brother, tá começando agora. Ajudem, parceiro, aí. O único rating oficial que eu tive foi na CBX, mas faz tanto tempo que nem existe mais. Pô, Jair, tem que jogar uns campeonatos aí, Jair. Jogar uns campeonatos aí, vai ser legal. É, peça menos não dá conta. Não dá conta, não. Então tá, vamos acompanhar o finalzinho aqui do nosso querido Kaiser Mafra. Jogou rei H2 e G4. Jogou todo E4 aqui, que o computador não gostou. Ah, mas aqui tá... Puxa, aqui toma... Dama H4. Rei G1. E G3, né? E aqui já era, tá perdido, galera. Tá perdido. Tá perdido, ó. Tá perdido. Vamos ver se o Kaiser Mafra vai jogar isso aí. Vamos ver se o Kaiser Mafra vai achar aqui. Vamos ver se ele vai achar o arremate final aqui. Tem mate em 6. Mate em 6 pro Luiz Kaiser Mafra, o brasileiro. Acho que ele vai finalizar aqui com Dama H4 e G6. E já era pro adversário aqui. Tem mate em 6. Vamos ver se ele vai achar aí. Que você... Pessoal, quem tá chegando aí, o Alexander Freer ganhou a partida dele, tá? Aqui, ó. Vocês podem ver que... E aqui tá a posição final do Fear. O adversário dele tá com 15 minutos. E o Fear com 1 hora e 31 minutos. Ou seja, muito tempo. Tá mais tempo do que terminou. Ele fez um lance bem legal aqui, ó. Nessa posição, o Fear jogou torre por F5. Sacrificando a qualidade pra ganhar a partida, né? Aqui, tanto que aqui o adversário já desistiu, porque ia tomar mate, por exemplo, se joga cavalo C6, dama G6, dá mate já, né, que o bispo vai ter que tapar, e toma aqui, dá mate, então
O Krigor, o Fia, quer dizer, ganhou a partida dele aqui bem tranquilo. O Paulo Esteban aqui, eu não sei se essa partida não tá com problema, pessoal. Eu acho que o tabuleiro aqui deu problema. A gente não tem o tabuleiro aqui. Ah, acho que vou... Não, mas não tem, não. Não tem, não. Tá. Tá sim. Não sei se tá certo isso aqui. Eu acho que não tá. Enquanto isso, vamos ver se o Kaiser Mafra vai fazer o lance ali. Se ele vai ver o Dama H4. Obriga o rei a sair e joga G3. E aí tem que desistir, né? Tem que desistir, porque... Dama H4. Joga esse. G3. Se tomar aqui, tá tomando mate. Vamos dizer que deu um cheque. O rei sai. E aí não tem, né? Vai fazer o quê? Torre G8. Computador que queria torre G8, sabe? Tipo, absurdo. Então não tem, não tem. É mate nas próximas aqui. Vamos esperar, vamos ver se o Kaiser vai achar o Dama H4, que não é difícil o lance. Valeu, Everton, pelo apoio, mano. O vídeo de hoje tá bem razoável. Pô, valeu. Depois eu dou uma olhada lá, meu querido. Depois eu dou uma olhadinha lá. Alexandre Leal, sigam aí, galera. Se inscrevam no canal do Alexandre Leal. Pessoal, antes de terminar as partidas aí, tu chegou agora no meu canal, eu sou o Everton Togni, moro no sul do país, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Te inscreve no canal aí, deixa esse apoio pro brother, não custa nada te inscrever no canal. Temos 82 pessoas, sensacional. Domingo, 5h30 da tarde, tô aqui fazendo a live e vocês aí, sem nada pra fazer, olhando a live do brother, muito obrigado, vocês são sensacionais. Muito, muito obrigado mesmo, galera. Deixa o like aí pra me ajudar, de verdade. Deixa o like e ajuda o brother de vocês aí. Ajuda muito. Ó, jogou. Jogou o Dama H4. Jogou o Dama H4, Kaiser, e o adversário jogou Rei G1. E eu acho que vai vir o G3. Vai vir o G3 e lamento por ti, meu querido. Diego Moreno, vai pra casa descansar, meu querido. Vai pra casa dormir. Vai pra casa. Não adianta chutar as canelas do Kaiser. Pode chutar a canela do Kaiser embaixo aí da mesa que não vai adiantar. Não vai escapar do mate. Não vai escapar do mate. Aí o Kaiser a ponto de dar mate aí. Vai jogar o G3, provavelmente vai dar mate no adversário. Não vai conseguir segurar o brother aí. Não vai conseguir segurar o mate do Luiz Kaiser. Jogou o G3. Jogou o G3. Acho que o adversário vai desistir. Não tem lance, né? Não tem lance para fugir do mate aqui. O computador dá mate em 4, mas é porque ele quer que tu entregue peças aqui, né? Então, acho que aqui já era pro brother. Acabou. Vai pra casa descansar. Não adianta chutar as canelas do Kaiser aí. Vai pra casa. Pega o suor e vai descansar, brother. Essa partida não deu pra ti, meu querido Diego Moreno. Tô que mora na Terra do Fogo. Ah, um calorão nesse estado aqui. O pessoal acha que aqui é frio. O pessoal acha que aqui é frio. Na semana do Floripa Open tava dando 41 graus de sensação térmica. 37, 38. Todos os dias do Floripa Chess Open. Pessoal, só falta 20 likes. Me ajudem a chegar nos 200. 20 likes. E se tu tá aí, pessoal, somos 80 pessoas. Tá com dinheirinho? Tá com uma graninha sobrando? Tá com dinheirinho sobrando? Everton_togni@yahoo.com.br é meu pix. Me ajuda a pagar a ração do doguinho aí. Ele come uma ração boa para manter a energia. O pelo bonito, brilhoso. Então, ajuda o brother aí, galera. Tamo junto. É, e aqui desistiu. Desistiu o Diego Moreno. Secou as lágrimas. E o Diego Moreno desistiu. Kaiser Mafra deu matão aqui. Depois de G3, ameaçava, né? Entrar aqui. Jogou torre em E4 e aí não tinha mais defesa pro mate, né? Dama H4. Rei em G1 e G3. E agora que não pode tomar por causa do bispo, né? E tá caindo aqui dando mate no brother. E aqui depois de G4, pra não ficar tão ruim, teria que jogar G3, mas mesmo assim é muito ruim, né? É muito ruim jogar o G3. Cap toma G3. Se tu tomar aqui, tá caindo peça. Se tomar de rei, cai também peça, né? Então, cara, tava bem difícil. Se rei H4 toma mate, se rei aqui
Tem G3, então, cara, tava bem difícil já a posição. Tomou um matão aqui na posição final. Kaiser Luiz Mafra faz o ponto. Kaiser tá com 2,5. Ganhou duas partidas e empatou ontem com o Alexander Fira, galera. Vamos pro Neuris, vamos dar uma olhadinha no Neuris. Verdade, pessoal, o Neuris tá jogando, o Neuris Delgado aqui. Vamos dar uma olhadinha na partida do Neuris Delgado. Eles estão aqui num... A gente tinha parado, deixa eu achar onde a gente parou. A gente parou depois de Bispo. Bispo em A5. Jogou Bispo em B4. Defendeu aqui o peão que está sendo atacado por dois, né? Duas peças, Bispo e Torre. Jogou B3. Jogou um B5. Torre em D3. Rei em E6. Tirou o rei da cravada, né? O peão da cravada. Bispo A3, Torre F4, Bispo B4, H5, Rei em B2, não gostou muito a barrinha. E Bispo D8. Parece que aqui as pretas têm uma posição mais dinâmica. As brancas têm que ficar defendendo esse peão. Apesar de eu achar que está bem equilibrado, o Neuro está com quase uma hora de vantagem ali, né? Uma hora de tempo. Contra 17 minutos do Rod. Ele jogou Rei C2. A barrinha não gostou mais ainda. Foi. Achou ruim. A5 tá vindo agora, eu acho. A5 pode ser um lance do Neuris. Vamos ver se ele vai jogar um A5. Tem, daqui a pouco tem o G4. Bispo C7 também pra defender aqui. Poderia jogar esse aqui também pra, tipo, liberar a torre. Opa. Jogar o Bispo aqui pra liberar a torre. Mas eu acho que ele vai jogar A5, cara. O Neuris, como a gente tá vendo ali, o Neuris tá pensando. Tá na tela aí, pessoal. O Neuris é o de preto. Cubano, naturalizado paraguaio, joga um monte de partidas aqui no sul, no Brasil, no caso, né? O nosso grande mestre, Neuris Delgado. Eles estão jogando aí. O Luiz Rocha também é um cara que joga bastante partida aqui no sul. Deixa eu ver se, se teve lance na partida do brasileiro ali. Opa! O brasileiro tá jogando aqui, galera. Deixa eu ver se arrumou ali. Ah, agora arrumou. A partida não tava errada. Vamos torcer pro nosso brasileirinho aqui, ó. O Paulo Rosa ontem empatou com o MF e hoje tá enfrentando o Leon Piasetsky, um MI canadense de 70 anos de idade. Depois de cavalo por, bispo por D5, F4, jogou H6, torre de AC1, Torre toma, jogou bispo, jogou a dama lá em A8, como quem não quer nada. Ah, eu vou jogar a daminha aqui. Vai que ele não vê que tá caindo esse cavalo. Ele viu, jogou o cavalo em E1. Bispo pro G2, cavalo pro G2, cavalo C6. Eita, que esse dama E2 não é legal. O que ele podia jogar aqui? Dama C3 era uma boa. Dama C3 era uma boa, porque aí ameaçava o cavalo, né? Ganhava um tempo. Jogou dama E2, torre D8, bispo em E3, agora ficou bem passivo, vai ter que cuidar desses peões aqui. E E5 vai ganhar um peão, vai ganhar esse peãozinho aqui, por isso que o dama C3 aqui era melhor, que aí não ficava cravado, né? Por exemplo aqui, em vez de dama D2, dama C3, se jogar a torre aqui, aí até na... Não, pera aí, desculpa pessoal, o cavalo tá no ar, né? Jogar esse aqui. Continua com o cavalo E3, então. Ameaçando esse, né? Bem tranquilo, então. Vamos ver aqui, vamos acompanhar ele. Vamos ver se ele vai conseguir segurar. Agora ele vai ficar com o peão a menos, né? Os tempos estão emparelhos. O seu Leon Piasetsky é do ano de 51. Ou seja, ele tá com 71 anos, 72 anos. Então, pode ser que ele canse também, né? Não é fácil, xadrez é bem difícil. Enquanto isso, vamos olhar o Rod ali e o Neuris. O Neuris está pensando, tem bastante tempo para pensar. O Luiz Ernesto Rod está com 17 minutos e o Neuris com 55 minutos. Pessoal, quem está aí até agora aí, não deu teu like, dá teu like para a gente chegar nos 200 likes. Se inscreve no canal do parceiro aí, ajuda o brother a crescer. Estamos acompanhando os momentos finais aqui da partida do Neuris com o Rod e do Paulo com o Leon Piasetsky. Canadense, GM canadense que eu nunca tinha... Não, é um MI canadense que eu nunca tinha visto, galera.
Leon Piasecki. Estamos esperando aqui os últimos momentos dessa partida incrível entre Paulo e Leon e Neuris Delgado versus o Luiz Rod, que estão ali na tela. Ali, ó. Luiz Rod já com a camiseta do Uruguai e o Neuris com a sua camiseta básica preta. Grande GM Neuris Delgado, um monstro do xadrez latino-americano, um cubano. Um dia eu vou perguntar pro Neuris por que ele veio morar no Paraná. O dia que eu encontrar o Neuris, eu vou perguntar pra ele por que ele veio morar no Paraná. No Paraná, não, no Paraguai. O GM Neuris Delgado. Então, pessoal, vamos ver se teve lances aqui, né? Já que estão... Opa! Teve... Eita! Não gostou desse lance aqui. Jogou bispo A3, se antecipando. Por que ele jogou esse lance aqui, será, né? Não faz muito sentido. Não ataca nada, não parece... A5 parecia melhor. A5 parecia bem melhor. Mas tá, jogou bispo A3 e agora tá com uma leve vantagem pro Neuris. O Neuris pensou e jogou torre em F1. Vamos dar uma olhadinha no Paulo. No Paulo, pessoal, aqui. O Paulo agora ele vai pensar porque ele vai ficar com um peão a menos, infelizmente. Apesar de que ele poderia jogar esse aqui, né? Mas aí se joga esse, toma cavalo B4. Toma cavalo B4 e o peão tá caído de qualquer jeito, né? O peãozinho vai cair de qualquer jeito. Não sei. Parece que ficou... uma posição chatinha aqui o nosso brother, o querido Paulo Rosa. Mas vamos torcer para que ele consiga encontrar aí os melhores lances e acabe pelo menos dando um empatezinho aí. Só retomando, pessoal, para quem chegou agora aí. O Kaiser Mafra ganhou do Diego Moreno. Essa aqui é a posição final. Ele é da mate aqui. Não ia ter, não tem escapatória para o nosso querido Diego Moreno. O Everaldo Matsura ganhou do Alejandro Vicilac. Uma partida também que foi bem legal. Essa é a posição final da partida, tá, pessoal? Podem perceber que tem uma peça a menos pro uruguaio. O Fier ganhou nessa posição aqui. Essa é a posição final da partida do Fier. Podem também dar uma olhada que não vai ter como escapar aqui do ataque, vai ter que sacrificar a peça. Podem ver que tem como se fosse duas peças a menos ali. Então, lamentavelmente, ou melhor para nós, né? Pedro conseguiu ganhar. Agora estamos acompanhando aqui o Neuris e o Luiz Rod. Jogou, peraí, bispo F1, bispo A3, bispo E7, bispo B2 e torre C8. E lá vem a torre. Lá vem a torrezinha. E o Paulo Rosa aqui tá pensando por enquanto. Vamos acompanhar essa partida aqui. O Luiz Rod está com menos tempo. O Neuris está com bastante tempo para pensar. Eu, se pudesse apostar, apostaria no Neuris. Rosa Branca. O Fier foi para 2,5. Alguns... Deixa eu abrir aqui o chat results para nós olhar. Para mostrar para vocês aqui, galera. O chat results desse campeonato aqui. Cadê? Tá aqui. Como a gente pode ver, ó. Temos 19 jogadores com 2 pontos. Nós estamos na terceira rodada da Copa Marcial do Champ. E o Fier e o Matsura estão ali, ó. Eles empataram ontem. Não, o Fier empatou ontem. O Matsura empatou na primeira rodada. E ganhou ontem. Eles estão ali empatados com 1,5. O Kaiser Mafra que ganhou foi para 2,5. Vai enfrentar alguém muito forte amanhã. Nós vamos ter o Kaiser Mafra nas primeiras mesas. O Paulo que está jogando agora ali está com 1,5 também. Ganhou a primeira e empatou a segunda com o MF. Então vamos ter aí uns bons jogos amanhã, galera. Vamos ter bons jogos amanhã para a gente assistir aí. Amanhã, não esquece, a rodada é às 19 horas. Durante a semana, a rodada é toda às 19 horas, tá bom, pessoal? Beleza? Esses aqui são os classificados até o momento. Ah, lembrando que a gente só tem 2 rodadas até agora, né? Então, bem tranquilo. Bom, aqui eles estão jogando meio rápido. Jogou torre C8, jogou torre D1.
Eu acho que vai vir Torre F4. Torre de F em F8. Torre F4 também parece que é um lance ok. Acho que o Neres jogou tudo isso aqui, defendeu o peão, pra jogar a torre em F8 ali. Ah, jogou torre F4, que também é jogável. Jogou torre F4, que também é jogável pra ficar batendo nesse peão aqui. Então, pode ser que jogue G3 também, o Rod. Pode ser que jogue Bispo C1. Tem alguns lances candidatos aqui, né? Voltar a torre em D3 também é um lance candidato. Eu não duvido que ele volte. Tentando ver se o Neuris não vai querer repetir, né? Vai que cola aí. Estamos acompanhando o Neuris com o Luiz Rod e o nosso amigo Paulo Estevam, o único brasileiro que ainda está jogando hoje. Todos os brasileiros ganharam até agora, pessoal. Todos os brasileiros levaram. Vamos esperar aqui para ver se o Paulo vai conseguir segurar essa partida aqui. Ontem ele segurou uma posição que já era bem difícil, ele conseguiu segurar. Vamos ver se ele vai conseguir dessa vez segurar essa brincadeira aqui. Vamos torcer para ele. Paulo Estevam contra Leon Piatek, mestre internacional canadense. Quem chegou aí agora, deixa teu like, te inscreve no canal. Ajuda o brother a crescer no canal aí. Estamos lutando para chegar nos 1.500 inscritos, galera. Falta 70 inscritos para a gente chegar nos 1.500 inscritos. Então ajuda o brother aí, galera. Ajuda o parceiro. Bom, enquanto eles pensam aqui, vamos dar uma olhadinha na do Rod. Tá o Luiz Rod. Vamos ver se nós temos outra partida bacana rolando. Aparentemente temos aqui o primeiro colocado do torneio, ó. O Pablo Acosta está jogando, o mestre internacional Pablo Acosta, contra um outro mestre internacional, os dois argentinos, Alejo Dovitz. E aí, Luciano Santos, boa tarde, meu querido. Seja bem-vindo ao canal. Deixa teu like, se inscreve. Já é inscrito, muito obrigado, tamo junto. Apareceu o Jô Soares falando agora. Bom, aqui aparentemente o Pablo Acosta tá melhor. Tá melhor aqui. Ele tem o que de vantagem aqui? As peças melhores colocadas. Tem seis peões, ele tem um peão passado. É isso? Acho que é essa a diferença, né? Torre na coluna já. Parece que tem um tempo a mais. Esse cavalo é meio ruim aqui, né? O cavalo do adversário é meio ruim, meio chato aqui. Esse cavalo tem mais facilidade para pular. Além de bater aqui, então o adversário tá com uma posição melhor aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se eles fizeram um lance. Torre F4 foi o último lance do Neuris. Neuris Delgado contra o Luiz Rod. Eles estão ali na câmera. Agora saiu, mas eles estão ali na câmera jogando. E o nosso querido Paulo Rosa está pensando aqui. Vai perder um peãozinho agora. Uma posição meio chatinha, mas dá para lutar ainda. Vamos ver se ele vai querer lutar. Eu acho que depois de tomar o peão... Sei. Daqui a pouco ele pode até jogar aqui e tomar o cavalo B4. E tentar jogar nas colunas abertas, não sei, é difícil, tá meio complicada essa posição aqui, hein? Tá bem chatinha essa posição. Ô, Luciano, pô, show de bola, cara, eu não conheço, perguntei antes, pedi pra alguém falar se conhecia e tal. Mas não conheço o Paulo Estevam, obrigado, cara, é de Goiás, então. Show de bola. Joga bem ele, cara. Ontem ele jogou a partida contra um MF que ele teve que segurar a partida. E ele segurou muito tranquilamente a partida, assim. Ô, Fernandinho, obrigado, meu. Valeu. Valeu, brother. Tá top demais. Muito obrigado. Quem tá chegando aí, a gente tá lutando pra chegar nos 200 likes. Falta só 7. 7 likesão. Então deixa teu like aí pra ajudar o brother. Chegar nos 200. Chegar nos 200, a gente encerra aqui a live. Chegar nos 200, eu fecho. Aí agora chega bem rapidinho, né? 200.
Estamos aqui há quase 3 horas, pessoal, já transmitindo essa brincadeira aqui. Quem quiser dar uma olhadinha nos resultados do torneio, é só chegar ali, tem o Chess Results, tá? Clica ali na descrição aí da live, tu clicar no Chess Results, tu já acha ali o link do torneio para dar uma olhadinha, se tu tiver a fim de dar uma olhada aí, bem tranquilo. Estamos esperando para ver o que o Paulo vai jogar aqui. Enquanto isso, temos o Neuris aqui. Opa, teve bastante lance, hein? Teve bastante lance aqui. A gente tinha parado no... A gente falou no... Jogou torre D1, torre F4, G3, torre G4. Deu uma igualada. O computador quer a torre F3 aqui. Torre G4. Ah, claro, jogou torre H1. Torre em H8 segurando esse peão. Torre em H3, caramba. Os dois últimos lances do Luiz Rod, torre H1 e torre H3, o computador dá como excelente. Rei F7, rei D3, rei G6. Esse rei vai ficar por aqui para defender esse peão. Eu acho, olha, equilibrou bem a posição. Equilibrou bem bacana a posição aqui. O Luiz Ernesto Rod, que tem quase 300 pontos de diferença de rating pro GM Neuris Delgado, então, né? Pô, jogando torneio, Fernandinho, e aí? Jogando torneio aonde, meu querido? Onde é que tava jogando esse torneio aí? Conta pra nós. E como é que foi no torneio? Pessoal, só recapitulando aqui o que já aconteceu hoje, tá? Aqui o Kaiser Mafra ganhou, essa é a posição final. O Kaiser Mafra ganhou do Diego Moreno, um jogador de 1829. O Mafra, que é o organizador do Floripa Chess Open. Ontem ele ganhou do Fier. Ele empatou com o Fier, ganhou. O Fier ofereceu empate, bem esperto, Fier. O Fier hoje ganhou, essa é a posição final. O Fier vai dar mate aqui daqui a pouco, vai ter que sacrificar a peça, a preta, para não levar mate. O Matsura também ganhou, tá com uma peça a mais aqui, a posição bem melhor, então o adversário abandonou. E por enquanto é isso, pessoal, estamos acompanhando aqui o Paulo Rosa. O Paulo Rosa jogou Dama E2. Dama E2, o adversário com certeza vai tomar esse peão, né? Vai tomar esse peão aqui. Vamos torcer para que a gente fique uma posição bacana aí. E ele consiga segurar, mas agora tá com o peãozinho central passado a menos, né? É chato pra caramba. E agora toma. Toma. E quando o bispo sai, tu tem até D3 se tu quiser, né? E aí joga dama F3. Aí tem vários lances. Tem bispo C5. Tem cavalo aqui. Cavalo aqui, olha. Ficou difícil a posição pro nosso amigo aí, Paulo Estevam. Vamos torcer para que ele consiga, galera. Foi em Serra no Espírito Santo, porque em quinto lugar com 4,5. 4 em 5. Ó, coisa linda. Qual era o ritmo de jogo? Qual era o ritmo de jogo? Conta aí para nós. Pessoal, quem é que vai ter o like número 200 aí? 199 likes. Deixa teu like, ajuda o brother aí a chegar no 200. 200 likes, tá coisa linda já. Domingão. Todo mundo aí passeando, tomando uma ceva, comendo uma carninha. Deixa teu like e ajuda aí. Estamos quase chegando nos 200. Seja o duzentésimo. Pessoal, estamos aí acompanhando os momentos finais da partida do Paulo Rosa de Goiás contra o MI Leon Piasecki. E o Neuris Delgado aqui que tá jogando um finalzinho contra o Rod. A posição tá equilibrada. Já teve melhor pro Neuris. Agora ela tá bem equilibrada. Apesar do equilíbrio aqui, esses peões na casa das pretas. Não sei se o Rod vai forçar. Se o Neuris vai querer forçar. O Neuris jogou, vamos esperar que já vai aparecer no tabuleiro o que ele jogou aqui. 61 minutos sem acréscimo.
Foi o primeiro torneio de partida clássica, a primeira vez anotando. Pô, mas tá bom, 4 em 5, brother. 4 em 5 foi lindo. Parabéns, meu. Parabéns pelos 4 pontos e meio, 4 pontos em 5. Valia rating ou era um torneio mais amistoso? Como é que era? 202 likes, muito obrigado, gente. Obrigado mesmo. Tu caiu de paraquedas no canal, deixa teu like e te inscreve aí. Te inscreve no canal que tu ajuda muito o parceiro a crescer aqui. Tô com uma meta de chegar nos 1.500, falta aí 70 inscritos, então dá esse apoio pro brother aí. Te agradeço muito. Vamos ver aqui o nosso... Agora tá pensando ali o Leon Piasetsky. Tá pensando... Pô, galera, vem fazer uma coisinha. Eu gosto de fazer, enquanto a gente espera eles pensar bastante, eu sei que eles vão pensar bastante, vamos fazer uma coisinha aqui, quer ver, ó? Eu gosto de fazer isso. Eu vou abrir o Chess Results aqui para nós olhar, tá? Vou abrir o Chess Results para vocês olhar comigo aqui, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui que tem de torneio. Que eu gosto bastante de olhar. Curso Mena Suíço. Ah, isso aqui eu acho que é de um do Luiz Ney Mena Barreto, provavelmente. Cara. Olha aí, olha aí. Não. Olha aí o que eu achei. Curso Mena Suíça, tá? Ele tá testando, fazendo o curso aqui, ó. Olha quem é que ele botou aqui pra testar. Luiz Ney Mena Barreto, Mestre Feed, ele deve estar fazendo, dando o curso ali. E aí botou essa turma aqui. Essa turminha aqui, que legal, hein? Coincidência, sem querer, de zoeira. Que legal. Ah, entendi, Fernandinho. Entendi. Oh, boa, cara. Parabéns, foste bem aí. Pessoal, isso aqui é só um curso, tá? Como vocês podem ver ali, ó, em cima aqui, ó. Curso Mena Barreto, não tá valendo nada, tá? O Fier tá com 1,5, brother. O Fier tá com 1,5, então ele tá empatado ali com os caras que tem... Não, 2,5. Mas nós temos, tipo, 10 pessoas com 2 que estão jogando ainda. Então, e como é só a terceira rodada, né? Pessoal, vamos deixa eu dar uma olhadinha, eu gosto de olhar aqui. Pessoal que tá jogando os torneios e tal, eu gosto de dar uma olhada no que vai ter ou no que já tem. Aqui tem o Araraquara Chess Open, ó. Olhem quem tá inscrito no Araraquara Chess Open daqui a 2 semanas. Daqui a 2 semanas. Vão ser 3 dias aqui. Neuris Delgado, Felipe Odebes. Olha aí, pessoal, hein? Bastante jogador. O Di Berardino tá aqui. Provavelmente não tenha como ele fazer norma nesse torneio. Bem legal. O Rodrigo de Melo, meu amigo aqui de São Paulo. O Rodrigo de Melo tem um canal na Twitch aí. Também. Pô, bacana, hein? Bacana, bem legal. Bem legal, cara. Olha aqui, ó. Aberto do Brasil... Período carnavalesco, de 18 a 20 de janeiro. Tem bastante mestre nacional, como a gente tem mestre nacional hoje em dia, né? Bons jogadores aqui, pessoal, com um rating legal aqui, bem interessante, bem legal mesmo. Show de bola. Temos campeonato Guarapuavano. Blitz aberto com GM Quintiliano. Ah, mas cadê o Quintiliano? Cadê o Quintiliano? Ué? Blitz aberto com GM Quintiliano, mas não tá o Quintiliano? Tá bom. Interessante aí, hein? Aqui tem o Blitz fechado com GM Quintiliano. Tem um Cearense rápido, Borba Gato. Legal. Eu gosto de dar uma olhada de vez em quando. Vamos olhar como é que tá. Pra quem perguntou aí como é que tá. Como é que é? Olha a mão aonde? Como é que é? Aqui o Fábio Cruz que perguntou aí, pessoal. Pra quem tá querendo saber a classificação, tá assim, ó. Tá assim por enquanto, ó. É só a segunda rodada, né? Então aqui é 2 pontos. O pessoal tá com 2 pontos aqui. Bastante gente. 19 pessoas com 2 pontos. E logo depois tem o Fear. Matsura com 1,5, que eles empataram na última rodada, né? O Kaiser Mafra tá com 1,5, mas aqui, ó, todos eles ganharam, tá? O Fier, o Matsura e o Kaiser ganharam, então eles estão com 2,5. Amanhã eles vão jogar nas primeiras mesas já. E o Paulo tá jogando agora.
A Julinha, Julia Goiten, também tá jogando agora. Ela ganhou ontem, perdeu na primeira rodada, beleza? Vamos ver aqui como é que estão as partidas, o que, que já teve de lances. Estamos acompanhando ainda, pessoal. A partida do brasileiro Paulo aqui, ó. O adversário dele tá pensando, tá com, vai ganhar um peãozinho agora. Tá com uma posição melhor, mas o Paulo vai lutar. É guerreiro, brasileiro, e desiste só quando não tem mais condições de buscar. E o, e o Neuris aqui, a posição tá, deu uma secada já, né? Depois de... Pera aí. Jogou torre F2. Torre em D8. D4. B pro C4. B pro C4. Torre B8. Torre de F em H2. E aqui estão pensando, galera. Essa é a posição, essa é a partida que tá aqui, ó, o rapaz de azul, é o senhor de azul, né? Luiz Ernesto Rod, MS Internacional. E o Neuris Delgado também, tá jogando ali. Então, nós temos aqui a última partida do brasileiro que tá rolando ainda, né? A última partida que tá rolando aqui, estamos esperando pra ver o que, que vai acontecer. Torcendo pra que ele consiga segurar essa posição. E eu acho que vai ficar bem difícil depois. Nem sei por que ele tá pensando tanto, né? Será que tá pensando se toma de cavalo? Acho que toma de peão aqui, depois já empurra E3 e fica bem em cima do adversário aqui. Nem sei se precisa muito mais do que isso, não. Opa, Augusto, o Fier ganhou. O Alexander Fier ganhou, como a gente já tinha visto, galera, pra quem tá chegando agora. O Fier ganhou nessa posição aqui, a gente tinha falado dele já. Já analisei a partida no canal. Durante a semana eu vou cortar ela, corto ali e faço e posto. Na terça-feira provavelmente eu posto a partida do Fier. O Matsura também ganhou nessa posição aqui, ó. Ele tá com uma peça a mais e a posição é bem melhor, então ele... Tanto que a vantagem aqui é de mais 8 pontos. E aqui o Mafra e a Damate. Depois de... G4, acho que o adversário não viu entrando aqui, ó. Apesar de que já tá perdida, né? Jogou torre E4, permitiu dama H4, rei em G1 e o G3. E aqui o peão não pode simplesmente sair, né? Tá tomando um matão aqui, então... Não, e o computador diz que tem mate em 4. Que o computador quer que tu dê cheque, e aí quando tu sai, tu dá cheque de novo, aí tu toma... Aí joga bispo E2, dama H2, rei sai e dama H1. O computador vai até o último segundo, né? Mas terminou aqui no G3 mesmo. E nós estamos vendo aqui o Paulo Estevam, né? Jogou bispo... Opa, pera aí. Jogou bispo A3. Jogou bispo A3. Não tomou. Não, bispo A3 é o segundo lance da máquina. Só o E por D4 que era o melhor. Jogou bispo A3. Ah, aparentemente um bom lance. Eu acho que joga torre D1. Nem precisa pensar muito, né? Não tem muito o que pensar. Joga torre D1. E vamos dali. Depois que tomar, a gente dá um jeito do que vai fazer. Né? Torre D1. E por D4. Bispo em F4 ou D2. Tanto faz. E aí tá aí nessa posição. Acho que ainda dá pra brigar um pouquinho aí. Cavalo F4, cavalo D3. Vamos ver aí o que ele vai jogar. Aqui o... Aqui eles estão jogando aqui o... Essa partida da tela aí. Depois de torre em B8. Cavalo de F em H2. Torre em F8. Torre toma H5. Tá pensando agora o Neuris ali, hein? GM Neuris cubano naturalizado paraguaio, galera. Pra quem não sabe, esse é o sexto aberto do Uruguai. Sexto aberto de Montevideo. É a Copa Marcel Duchamp. Falei tantas vezes, nunca tinha errado. Agora eu errei Marcel. Copa Marcel Duchamp, galera. E... E tem 133 pessoas, tem 6 GMs, um monte de titulados, vários MIs, tem 14 pessoas de países diferentes.
O Fier ganhou, tá, pessoal? O Alexander Fier venceu a partida dele. Fier ganhou, caras. Fier ganhou, tá aqui, ó. A posição dele aqui, ó. Essa foi a posição final. Eu já analisei ela aqui no, na live, tá? Há cerca de quê? Uns 40 minutos atrás eu analisei essa partida aí. O Fier venceu. Então ele foi pra 2,5. Ontem ele tinha empatado com o Kaiser Mafra. Numa posição perdida. Ele ofereceu empate. O Kaiser aceitou o empate. Então essa aí é a posição do Fier final. Tá? Tu chegou aí no canal agora, galera? Se inscreve no canal e deixa o like aí. E Igor Leal, que eu não tinha visto aí até agora, o Bruno Pedro aí, pessoal, se inscrevam no canal, deixem o like, ajudem o parceiro aí. Nós estamos aqui já há 3 horas, ontem a gente fez 4 horas, ontem a gente fez 4 horas também de live, então vai ser durante toda a semana aí, a gente vai fazer 3, 4 horas de live pra falar de todo esse torneio. A gente vai passar todas as rodadas desse torneio, que só vai terminar no sábado que vem, sábado de manhã. Então, pô, pessoal, ajuda o parceiro aí. Estamos olhando aqui o Alexandre, estamos vendo aqui o final das partidas dos brasileiros, né? Tem um brasileiro só, na verdade, que é o Paulo, que tá jogando ainda aqui. Ele tá numa posição um pouco desfavorável aqui. Tem que jogar a Torre D1, vai perder o peão agora. Mas tá segurando ali o Leon Piasetsky, pessoal. Tem 70 anos. Estamos olhando ali o Neuris também. Neuris Delgado com o Luiz Rod. Eles estão jogando um finalzinho aqui, tá? Jogou torre por H5, bispo G5. Eita, bem equilibradinho, hein? Acho que vai terminar em empate isso aqui, né, pessoal? Vai terminar em empate essa brincadeira aqui. O que que joga aqui? O que que joga aqui? Olha, apesar de que essa posição é chatinha para as pretas, hein? Aqui o computador quer C5. C5. E aí depois de torre por G3, rei C4... Aí torre C8. Eita, aí que é C6, cara. Olha que loucura. Torre por C6. Rei D5. Torre B6 para segurar aqui, né? Ah, que loucura. E aqui dá equilíbrio, ó. Airfire. Pô, e é bom uma Airfire, hein? Quem não teve a oportunidade ainda de comprar, se puder comprar, compre. É bom. Airfryer. É bom. Consegue fazer uma comida bem assadinha, assim, ó. Sem gordura. Coisa maravilhosa. Opa. Jogou, hein? Jogou C5. Jogou C5, que tá com um lance excelente pela máquina. Jogou C5, que é praticamente o único lance aqui que mantém um equilíbrio. Se jogar, por exemplo, torre H8, fica pior depois de torre F3. Vai cair aqui o peão. Se joga, por exemplo... Não sei. Torre de 5 em H3 para defender aqui. Leva a torre F3. E vai cair o peão também. C5, pelo jeito, é o melhor lance. Melhor lance. Jogou o Luiz Roger, pessoal. O Luiz Roger é o que tá de azul ali na tela, tá? E o Neuris jogou torre pro G3, que é o melhor lance também. Aí acho que vai jogar o rei C4. Vai fazer essa variante que a gente falou agora aí. A Julinha tá jogando, cara. Não temos aqui como saber. Deixa eu dar um F5 no Chess Results, pessoal. Me dá um segundo aí que eu vou dar F5 no Chess Results. E aí eu digo pra vocês como é que tá a Julinha. Gaúcha também tá jogando, tá? Tomara que ela tenha vencido pra gente poder ver ela. Não aparece no estado dela ainda. Não aparece. Ela tá enfrentando o José Antônio Ramírez de 1927 de rating. Vamos torcer pra que ela consiga pelo menos segurar um empate aí, né? Para nos deixar bem felizes aí, a Julinha Goethen, que mora em Pelotas, no Rio Grande do Sul, galera. Mora em Pelotas, a Julinha. Vamos ver se aqui no do Paulo teve lance. Ó, teve lance, jogou torre D1, e por D4, e jogou os melhores lances do Paulo, hein? Paulo jogando melhor, você tá com uma desvantagem? Tá. Esse peão aqui é um saco? Ele é um saco, mas... Vamos tentar segurar aí. Desculpa, pessoal. Falei palavrão aí. Foi mal. Se tiver criança aí, perdão. Então, aqui por enquanto, ainda o Paulo tá segurando com 5 minutos contra 17 minutos do Leon Piasetsky. Cara, eu vou falar só Leon. O M.I. Leon do Canadá.
Agora talvez dama C8 seja um bom lance, né? Vamos olhar ali o Neures e o... Tá pensando ali o Luiz Rod, vai chegar no tempo apertado ali. Vai chegar, ficar apertadinho no tempo. O Luiz Rod contra o Neures Delgado. Pessoal, temos aqui também, nós estávamos olhando dois MIs que estavam se enfrentando. Estão se enfrentando, que são as primeiras mesas, a primeira mesa, tá, pessoal? A gente tinha olhado até aqui assim, ó. Aí torre C7 e ficou com uma vantagem boa as brancas ali. Toma, joga a torre, troca, joga a dama aqui, esse peão vai cair. Jogou esse, tomou o peão, dama, foi pro finalzinho. Foram, opa, eita, agora F6 não pode tomar, hein, galera, não pode tomar, se toma, G3 e o peão não pode ser parado, ó. O cavalo não consegue voltar para parar o peãozinho, então esses caras são bem lisos, né, jogou G4, jogou esse cavalo F6, rei em D3, aí agora sim, digamos, vem de rei pra cá, sei lá, faz esse lance aqui. Agora pode tomar, porque agora quando avança, o rei vai segurar aqui. Então tem que cuidar dessas armadilhazinhas aí, esses caras são bem ligeiros. Jogou o cheque aqui, eu acho que vai acabar jogando o rei D7. E aí tem cavalo aqui, depois E4, tá meio perdido. E aqui tá pensando o Luiz Rod ainda, vamos ver se o Paulo lá tem lance. Eu vou pro D2, tá pensando. Vamos torcer pro Leão. O Leão que é um senhor de 70 anos, tá? Então a gente tem que torcer pra ele estar cansado. Vamos ver se ele não faz os melhores lances. E ajuda assim o nosso amigo Paulo aí a obter um meio ponto, pelo menos. Segurar um meio pontinho já é lindo aí pro nosso brasileiro aí. Chegar nas próximas mesas, lá em cima nas próximas mesas, né? Já tá terminando aí, acompanhando os momentos finais das partidas. Deixa eu tomar uma aguinha aqui que deu sede. A garganta secou. Gargantinha secou, galera. Secou a gargantinha do monstro. Esperando aí o lance do Leon. O lance do Paulo Estevão Rosa. Vamos dando-lhe. Dando-lhe. Vamos torcer aqui para que... Vamos ver se eu... teve lance aqui. Aqui não teve lance. O Rod está pensando. Aparentemente deve estar achando que está perdido aqui. Não vai conseguir. Eu acho, sabe o que eu acho que é? Ele está pensando aqui porque ele vai ter que jogar esse lance aqui, eu acho. E eu acho que aqui, ó. Aqui, eu não sei se ele vai conseguir... Se ele viu o C6. Não, o pior é que ele viu o C6, ó. Jogou C4. Toca C8 e C6. Só o C6 mantém o jogo equilibrado aqui. Não tem nenhum outro lance. Por exemplo, joga rei D5. Simplesmente torre em D3. E aí se rei C4. Torre em D1. E tá com a posição pior, né? Então aqui, depois de C6, a gente vai ver agora como é que vai jogar o Neures. Aqui tem que tomar o peão. Toma e joga rei D5. E vai manter aí a posição com um peão de vantagem para o Neures. Aí a posição vai ficar um pouquinho menos confortável para as brancas, né? Com um peão a menos. O Neures está segurando ali, está pensando no lance, né? E o Paulo aqui está jogando ainda depois de Bispo D2. Depois de Bispo D2, estão pensando ainda na jogada. Nosso amigo Paulo Rosa, que é de Goiás, um jogador que eu não conheço, mas descobri que ele é de Goiás, então tá com 5 minutos aí, deve estar pensando, queimando o cérebro para tentar se resolver e não perder essa partida. Vai ficar com o tempo bem apertadinho o Paulo ali. Lembrando aqui, pessoal, que o Fier, depois de... Vamos dar uma repassadinha aqui na partida do Fier rapidinho.
O Fiero jogou uma Pyrrhic, pessoal. Depois de cavalo C3, G6, bispo F4, bispo G7, cavalo F3, A6, E5, D por E5 e F por E5, cavalo D5, o Alexander Fiero aqui jogou bispo C4, C6 jogou o adversário, fez um roque pequeno, torre E1 e bispo F5. E aqui o Fiero nem pensa, olhem o tempo dele. Ele jogou dama H4, o adversário jogou E6, que foi um erro grosseiro aqui. Porque toma bispo G5, batendo nas casas pretas, né? Joga dama B6, voltou de bispo para defender os peões, né? Defende esse peão que está atacado pelo bispo e esse peão que está atacado pela dama. Jogou bispo B3, F6, F6 também é muito ruim porque toma cavalo por D5. Aí C por D5, E por F6 e não pode tomar, né? Jogou o bispo para trás. Cavalo em E5. Jogou o Alexandre Feira. Aqui tá quase arrumando o arremate já. H6. E aí vem o arremate, pessoal. Torre por F5. G por F5. E dama H6. E o adversário do Feira aqui, o Gabriel Barandjaran, desistiu. Um adversário que tem quase 1.900 de rating aí. O Feira ganhou bem tranquilo a partida. Olhem o tempo do Alexander Feira, pessoal. Olhem o tempo do Alexander Fier. O Alexander Fier tinha 1 minuto 31 segundos e 15... 1 minuto? 1 minuto não, tchê. Uma hora? Nossa, uma hora. Pessoal, dá um desconto aí, porque eu tô há 3 horas e pouco fazendo. Então, 1 hora, 31 minutos e 15. Olhem o tempo do Alexander Fier, pessoal. Olhem o tempo do Fier. O Fier com 1 hora, 31 minutos e 15 segundos. Absurdo. Absurdo, ele terminou, o Alexander Fier terminou a partida com mais tempo do que começou. E aqui não tem escapatória pro Gabriel, né? Porque depois de, por exemplo, dama toma D4, vai continuar como? Rei H1, simplesmente rei H1, tira. Se, por exemplo, tomar aqui, vai tomar mate em 2, né? Tem que tapar e toma mate, o Alexander Fier, monstro sagrado. Fear has no fear. Então aqui depois desse lance, o computador quer bispo por F6. Mas aqui tá dando, entendeu? Toma, toma e toma. E o Alexander Fier vai ficar completamente ganho. O computador quer que tome aqui, mas... pô, vai tomar aqui. Dama toma D5, dama toma D5 e aí? Vai jogar o quê aqui? Tá perdido, né? Bem perdido, pelo amor de Deus. Então nem tem essa discussão. Mas o legal dessa partida do Fier aqui, pra mim, tem alguns lances que foram legais, tá? O bispo G5, ele é normal, o Fier, aí jogou esse, o bispo... Esse lance eu acho bem legal, porque o bispo tá defendendo o peão de C2 e defendendo esse peão aqui. Com um lance ele defende dois peões, né? Defendeu o peão, aí jogou F6, errou. O Fier tomou sem pensar, olhem o tempo lá, ó. Presta atenção no tempo, ó. Olha lá o tempo. Fier tomou. Aí tomou de C, que era a única. E por F6. E aí aqui o bispo não pode tomar, tem que voltar. E aí quando volta, leva esse cavalo, que já ameaça tudo aqui, né? Aí jogou H6 e tomou torre por F5. E aqui não tem muito o que fazer, pessoal. Se tomar, por exemplo, esse aqui. Simplesmente dama toma G5 e vai tomar mate aqui, né? Tomou esse. Aí a dama tomou o HT e o Alexandre Fier ficou completamente ganho. O ritmo do torneio é 90 minutos mais 30 segundos. É um torneio pensado, pessoal. Esse torneio é o sexto aberto de Montevideo. Copa Marcel Duchamp. É um torneio pensado. Vai até sábado que vem. Eu vou estar aqui transmitindo todas as rodadas para vocês. Então apareçam na live durante a semana. Às 19 horas vai ser a rodada. Todos os dias da semana, 19 horas vai ter live. E... no sábado, às 10 horas da manhã, é a final, partida final. Pessoal, aqui nós estamos acompanhando o finalzinho da partida do Neuris e do Luiz Rod ali, ó. Jogou torre por C6 e rei D5. Apesar de dar equilíbrio aqui, eu não sei não, hein. Eu não sei não agora com o peão a mais. A barrinha dá equilíbrio, mas o tempo aqui... olha, sei não, hein. Jogou torre C7. Jogou torre C7. Rei de uma D6. E aí?
Torre C8 vai pro empate, né? Vai pro empate sim aqui. Torre H3 e aí estamos empatados, né? Por que que não joga a torre B6 aqui? O que que ele pensou? O que que será que ele pensou que ele viu aqui? Não tem nada aqui, né? Tá bom, jogou. Torre C7, o Neuris Delgado. Vamos olhar o Pablo Esteban aqui também, pessoal. Pablo Esteban tá lutando aqui contra o mestre internacional Leon do Canadá. O Leon é um senhor de 72 anos. Então vamos torcer para que ele esteja meio cansadinho, porque ele tá com vantagem aqui. Depois de torre em 8. Eita, ficou perdidaço agora. Por quê? O que que cavalo E5 faz? Cavalo E5, cara. E jogou cavalo E5. Cavalo H4. Ei, agora ficou perdido mesmo. Tá bem perdido. Epa, mas pera aí, que ainda temos chance. Por que não joga G6? Se joga G6 aqui. Dama toma H6. Bispo em E7 poderia ser. O bispo C5. Olha, não dá chance, hein? Não dá chance, não dá aguinha pra nós, hein? Não dá aguinha pra nós. Se der aguinha pra nós, a gente vai levar. O Paulo já tá aí, ó. O Paulo já tá aí. Só esperando. Sorrateiro, Paulo. Tem que jogar G6 agora. G6, dama E2. Aí D3 vem. Dama F1. Não, F1 é a única, praticamente. Vamos ver, jogou para o F4. Enquanto eles pensam aqui, vamos dar uma olhadinha na partida aqui final do Neuris. Jogou torre C7, rei por D6 e torre C8 jogou. A partida está equilibrada, o Luiz Rotti com bem menos tempo que o Neuris. Então vamos ver se vai conseguir segurar aí. Passamos antes de curtir as coisas lindas até o final desse torneio. Bate, swing, against, bate. Vamos bater, pessoal. Quem caiu aí de paraquedas na live, que o YouTube recomendou a live, chegou agora e não me conhece, o meu nome é Everton Togni, eu jogo xadrez aí há uns 15, 18 anos por aí, nunca sei exatamente. Se inscreve no canal do parceiro aí pra ajudar, a gente tá lutando pra chegar nos 1.500 inscritos, falta aí uns 74 inscritos, então... 74 não, 64. 64, o número de casas do tabuleiro. Então te inscreve no canal, se chegou agora, deixa teu like, compartilha com teus amigos para que eu consiga crescer mais rápido aí no YouTube, que eu prometo que vocês vão curtir, a gente vai sempre transmitir partidas, jogos, e eu também pretendo fazer videoaulas de graça pro pessoal, então te inscreve aí que vai ajudar muito aí o parceiro e vocês também, tá bom? Valeu, galera! Quem tá aí e pode ajudar, parceiro, fica muito agradecido. Aqui jogou rei D7. Vai jogar torre C4, talvez. Torre C4 parece uma boa, né? Bate aqui no peão. Vamos ver como é que tá nosso brother lá. Jogou G6, que era o lance, e jogou dama E2, hein? O Paulo aqui tá com sérios apuros. Sérios apuros de tempo, ó. Tem que jogar D3. Se não jogar D3, pode jogar o quê? Cavalo C6. Pois, problema aqui que... Eita vida, vai tomar um duplex aqui daqui a pouco, né? Cavalo C6. Aí, dá uma D2 e tá entrando um G4, não? Não, aparentemente não. Tem que jogar... G4 não tem, galera. Pensei que poderia ter, mas não tem. Bom, vamos esperar aqui. Jogou G6 e dama E2, né? Vamos esperar. Vamos olhar aqui na do Neuris. A do Neuris teve lance. Jogou C4. Jogou torre de 5 em H3. Provavelmente vai acabar empatando essa partida aqui. Vai acabar empatando essa partida. Vamos torcer para o empate. Já que... Ou, né? A gente que gosta bastante do Neuris aí. Vamos ver se o Neuris consegue converter essa partida aqui no finalzinho. Estamos acompanhando os momentos finais aqui da rodada, da terceira rodada, galera, da Copa Marcel Duchamp. Marcel Duchamp, para quem que não sabe, é um artista
escultor, pintor, poeta, jogador de xadrez, que ele tem uma frase sobre xadrez que eu acho bem legal, que ele fala que nem todos os artistas são enxadristas, mas todos os enxadristas são artistas. Tá, tudo bem, não é 100%, né, mas é uma frase legal, deixa falar, deixa espalhar, não, não que seja verdade, mas espalha, né, não que seja verdade, mas beleza, coisa linda, vamos lá. Aqui tá pensando o Leon MI, um senhor de 72 anos, vamos torcer para que ele canse. E aí nós temos chance, né, de ganhar um pontinho aí, meio pontinho, né. Vamos ver aqui eles jogou torre G1, segurando tudo aqui, a partida tá equilibrada, tem que jogar. Aqui praticamente tá só o rei E6 como lance bom. Tá. Ah, claro, não. Não pode. Só pode jogar isso aqui, pessoal. Se jogar, por exemplo, isso aqui, toma mate, eu acho. Se jogar esse, tem que tapar de torre e aí toma mate. Por exemplo, rei E6. Torre C8, tá ameaçando mate lá. Não vai conseguir segurar. Então. Aqui ficaria bem perdido, então. Vamos acompanhar o momento final aqui. Jogou... Cadê? Bispo G1 e Bispo E5. Agora vai... Estão terminando a partida aí. Essa é a mesa do Neuris Delgado contra o Luiz Rode. Tem um rapaz ali na frente que não percebeu que tá na frente da câmera. Sai da frente da câmera, carne de burro não é transparente. Jogou o cavalo em... Opa! Vamos! Vamos que dá. Vamos que dá. Joga Dama F3, eu acho. Dama F3 aqui. Dama F3. G5 não pode. É ruim. Bispo C1. Que se tomar aqui. Dama G4 e a gente fica... Olha. Cuidado, hein. Cuidado, ó. Vamos, Paulão. Ai. E não era esse lance. Era Dama F3 lance. Dama C4 também dava. Jogou esse aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Será que G5 é ruim? G5 é ruim? É, G5 não é bom. Toma. Dama toma G5. Não pode jogar o bispo aqui, porque daí toma mate, né? Por causa do cavalo em F5. Então tem que cuidar para não tomar. Jogou bispo dama D2, agora tá esperando. Vamos ir para um finalzinho aqui com um ping. Nessa partida aqui, torre D1. Bispo em D6. Jogou. Eita. Eita, que tá estranha essa posição aqui, hein? Tem que jogar a torre por D4 aqui, joga a torre por D4 e vamos ser felizes. Não tem nada aqui, pessoal. Se, por exemplo, se quer jogar esse aqui, fica perdido porque rei toma. Aí depois desse aqui, simplesmente vem de torre, de rei e defende aqui. Ataca, então não dá pra jogar esse aqui, tá? Não te ilude. Jogou bispo D6, esse aqui defendeu de bispo. E é claro que esse aqui também não pode, porque tem torre G2. E depois de rei F7. Até E5 dá pra jogar, mesmo que não. Mesmo que se tomar aqui, né? Tem torre H7, então. Então não pode. Tá parede ali, estão jogando, já jogou o Neuris, acho que ele tomou o peão em E4. Já vai terminar a rodada aí, pessoal, pra quem estiver chegando agora. Mais uns minutinhos já termina essa rodada. Jogou cavalo T5. Jogou bispo H6. Opa! Opa, que tem aqui, galera? Que tem aqui, cara? Que jogou G3 ali? Quer dizer, que jogou cavalo C5 era o lance. Cavalo C5 é o melhor lance. Pior é isso. O pior é isso, turma. O
E aqui é cavalo E4. Qualquer outro lance que não seja cavalo E4 já melhora muito a posição do Leon, do nosso Paulo. Paulo está com 49 segundos contra 7 minutos do Leon. Vamos ver se consegue manter ali. Se o Paulo vai conseguir resistir. O Paulo já resistiu ontem. Já deu mostras ontem de que é um jogador que tem muito potencial defensivo. Tem recurso. Tem força para segurar a posição. Então vamos torcer para que ele consiga. Jogou cavalo E4 aqui, que era o melhor lance. Dama C1, que é o melhor lance também. Foi jogado pelo Paulo. Vamos, Paulão. Paulão jogando bem esse final aqui no apuro de tempo. Vamos que acho que dá pra segurar, hein? Vamos que acho que dá pra segurar isso aí, hein? Cara, porque aqui que é bispo A3. Que loucura. Por que bispo A3? Que aqui joga aqui com bispo A3? Não deve ser bispo A3, né? Nada a ver. A barrinha que é bispo A3. Cavalo C3 é o lance provável. Depois de torre 1 vai ter que trocar, né? Então... Dama D2... Estamos nessa posição aqui. Estamos nessa posição aqui, pessoal. Vamos esperar para ver que eles jogam. Enquanto aqui teve torre por E4, torre H1, torre de Dem D4 e a posição, cara, tá empatada essa posição, né, gente? Por que será que eles continuam jogando? Por que será que os mestres continuam jogando? Bom, mestre é mestre, eles sabem por que, que eles devem estar continuando, eles devem continuar jogando, né? Mas... Vamos torcer para que não... Tá jogando ali, jogou rei em C7, eles vão continuar jogando mais alguns momentos, eu acho. Ah, e aqui o Leão desistiu, pessoal. Aqui o Leão desistiu, não deu mais. Não deu mais. Jogou. Dama C1. Ah, aqui acho que aqui tá errado, tá? Aqui tá errado, tá, pessoal? Não é isso aqui, eu acho que desistiu antes. Acho que desistiu aqui e aí eles mexeram nas peças. E aí ficou parecendo que ele tinha feito esse lance. Então, pessoal, eu acho que aqui eles vão ficar. A partida tá empatada. Acho que vai ficar empatada. Como os brasileiros já jogaram, já acabaram. Eu acho que... Não sei, vocês querem continuar olhando essa partida aqui? Pra mim tá empatada. Pra mim tá empatada. Os brasileiros já jogaram. Essa partida que a gente tava acompanhando aqui também. Tá perdido pra preta, né? Quando vier defender esse peão aqui, vai chegar um rei em F6. Um rei em F5 e F6 e vai tomar lá. Bom, galera, os brasileiros que a gente conseguia acompanhar é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a todos vocês que assistiram até aqui. Muito, muito obrigado. Os brasileiros, apenas... Só relembrando aqui, então, antes de sair, pessoal. O Kaiser Mafra ganhou nessa posição aqui. Ele é da mate, não tinha escapatória, tá? O Matsura também ganhou, tá com uma peça a mais. É uma posição muito ganhadora mesmo. O Paulo, como a gente viu, perdeu aqui a partida, não conseguiu segurar. Não conseguiu segurar o Leon, o MI canadense. E o Fier, galera. O Fier ganhou numa partida que ele terminou com mais tempo. Alexander Fier ganhou a partida 1 hora, 31 minutos e 15 segundos. Olhem o tempo dele, ele acabou o jogo com mais tempo do que ele tinha. Depois vocês podem olhar, eu vou fazer um vídeo... Acho que para terça-feira eu posto no canal. Então, o GM Alexander Führer ganhou. O Mafra ganhou. O Everaldo Matsura ganhou. Só o Estevão, Paulo Estevão, que hoje não conseguiu segurar. Então, pessoal, eu quero agradecer a todos vocês que estiveram no canal comigo até agora. Eu vejo vocês amanhã, às 19 horas. Muito obrigado a todos vocês que estiveram comigo até aí. Valeu!